Legislativa Ordinária da 20 Legislatura. São convidados esta reunião às comissões de Agricultura, Agroindústria, Minas e Energia e Extraordinária da Proteção de Animais. A presidência solicita que os deputados e deputados façam registro biométrico. A presidência informa que estão presentes os deputados. Antônio Carlos Arantes e João Magalhães. <laughs> Para afirmar o compromisso com o papel fiscalizador do Parlamento Mineiro, iniciamos o primeiro ciclo do Assembleia Fiscaliza, prestação de contas da 20 legislatura, processo no qual dirigentes de órgãos e entidades da administração pública estadual. Comparecem as comissões desta Casa para prestar informações sobre a gestão e suas respectivas áreas, com o objetivo de aprimorar a atuação do Poder Executivo no atendimento às demandas da população. A Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião considera aprovada, solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a prestar informações sobre a gestão da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável no âmbito da Assembleia Fiscaliza. Prestação de conta, considerando o período de 1 de janeiro a 31 de maio de 2023. A presidência registra, agradece e convida para fazer parte da mesa da secretária de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, Marília Carvalho de Melo. A presidência, tendo em vista a organização dos trabalhos, comunica aos parlamentares e aos convidados... Que os atos dessa reunião obterão os seguintes normas e procedimentos. A secretária disporá de 20 minutos prorrogáveis por mais 10 minutos para a sua exposição. Na sequência, será concedida a palavra a deputadas e aos deputados nos termos da deliberação da mesa 2705-2019. A seguinte ordem presidente da reunião presidente das comissões permanentes por ordem de inscrição membros das comissões permanentes por ordem de inscrição líderes por ordem de inscrição membros da mesa da assembleia por ordem de inscrição demais parlamentares por ordem de inscrição encerrada a exposição inicial da autoridade estadual a ordem de interpelação seguirá a ordem de inscrição. Os parlamentares que desejarem fazer o uso da palavra devem se inscrever pessoalmente junto à assessoria da comissão. Cada parlamentar poderá fazer uma interpelação pelo prazo de três minutos. Após a interpelação, a autoridade estadual disporá de cinco minutos para respondê-la. Após a resposta da autoridade, o parlamentar que interpelou, disporá de dois minutos para suas considerações finais. Agora estou a <laughs> Passo a palavra à senhora Marília Carvalho Melo, que disporá de 20 minutos para a sua exposição. Apresentação? Ah, Muito bom dia a todos. Companhar a presidente da comissão, deputado Tito Torres, todos os deputados aqui também presentes na Assembleia Fiscaliza. Nós vamos apresentar os principais resultados da secretaria em relação aos temas selecionados, apresentados no sumário. Primeiro deles é saneamento desde 2019, a partir da reforma administrativa anterior, a Secretaria de Meio Ambiente assume a competência legal da política pública de saneamento. Então a gente tem trabalhado fortemente no avanço dessa política no estado. Primeiro ponto aqui importante é a população atendida com destinação correta de resíduos sólidos urbanos. Os lixões ainda são um desafio para o estado de Minas Gerais e nós temos trabalhado junto com os municípios com os resultados aqui apresentados. Na redução dos lixões, na conclusão dos lixões e na destinação adequada de resíduos sólidos, e isso especialmente um trabalho com os municípios e com os consórcios públicos. Então, hoje eh, o gráfico nos mostra a redução ao longo do tempo, mas nós ainda temos o desafio de 263 lixões no estado de Minas Gerais. E aqui alguns exemplos, né? a gente tem dado apoio técnico aos consórcios e aos municípios na destinação adequada de resíduos sólidos. Esse é um exemplo importante, o Ateu Regional de Itaobim, no Vale do Jequitinhonha, que é um investimento de 30 milhões e ele garantiu o encerramento de 30 lixões naquela região. Então, esse trabalho junto com os consórcios na. Construção de soluções consorciadas, eles têm um grande impacto na redução é, dos lixões no estado de Minas Gerais. Além disso, temos trabalhado em toda a cadeia da gestão de resíduos sólidos, com o fortalecimento da coleta seletiva, com os municípios. Fizemos, no ano passado, em 2021, alguns editais para equipar os municípios com é, prensas, é, com prensas e outros equipamentos eh, que deem a eles condições de implementação da coleta seletiva eh, nos seus territórios. Isso, obviamente, além de um olhar amplo para a cadeia de resíduos sólidos, também reduz a quantidade de resíduos aportada eh, no aterro sanitário e traz um outro trabalho muito importante que é o fortalecimento das associações de catadores nos municípios mineiros. Bem, lançamos também aí, junto com o município de Indianópolis, um programa Cidade Sustentável. A gente tem trabalhado com os municípios para que a gente tenha um olhar de gestão ambiental mais ampla, né? e não apenas no licenciamento ambiental, aqui em relação a resíduos sólidos. De novo, pensando em toda a cadeia, com trabalho de compostagem junto com os municípios e outras ações para aproveitamento integral é, dos resíduos. Lançamos esse ano também e fizemos um primeiro piloto Minas Recicla Energia, é, fazendo com que é, resíduos sólidos, após a triagem é, para a coleta seletiva com as associações de catadores, o que resta desse processo, seja utilizado para geração de energia né, através de empresas cimenteiras. Então, fizemos esse primeiro piloto com a CSN Cimentos, Universidade Federal de Lavras e a BNT, estamos expandindo também para todo o estado de Minas Gerais. O Bolsa Reciclagem, também ainda dentro da área de saneamento, é um pagamento por serviço ambiental aos catadores, uma lei aprovada aqui nessa Assembleia Legislativa. Nós eh, pagamos todo o atrasado que havia eh, com essas associações e hoje estamos em dia com o repasse aos catadores. E, além disso, a nossa equipe tem trabalhado em organização de novas associações para que elas possam, de fato, receber esse benefício. Um outro programa, ainda no Guarda-Chuva de Saneamento, é um programa Água Doce, no Semiário do Mineiro. Um programa em parceria com o governo federal, é um convênio com o Ministério o antigo Ministério de Desenvolvimento Regional, atual Ministério da Integração, que é, tem por objetivo garantir água potável para a população norte de Minas. É um programa de dessalinização, mas com a tecnologia utilizada para a dessalinização de poços tubulares, a gente consegue trazer aí a potabilidade, e essa entrega é feita em municípios, em comunidades que. É, recorrentemente eram abastecidas por caminhão pipa, trazendo aí a possibilidade de acesso à água potável a essa população. Além disso, a gente, é, através de convênios da antiga Secretaria de Cidades, quando houve a transição para a Secretaria de Meio Ambiente, nós assumimos alguns convênios em andamento e concluímos sistemas de esgotamento sanitário em algumas cidades, é, no Rio Doce. Saneamento rural eh, no município do Rio Doce, Ilicínia, Nova Resende, eh, Santuário de Indianópolis apenas né, alguns exemplos eh, dessas ações, também com convênios com outras instituições. Um outro tema, que é um tema eh, novo eh, do ponto de vista de competência legal eh, no estado de Minas Gerais, na Secretaria de Meio Ambiente, é a fauna doméstica. E a gente também estruturou, nos últimos tempos, essa política na Secretaria com olhar apenas não apenas de trato eh, dos maus-tratos. Né? A gente tinha um, um forte trabalho de fiscalização na linha de maus-tratos, mas a gente entendia que a política precisava ser mais ampla. Então, nós lançamos um programa estadual de microchipagem de animais domésticos, lançamos o um edital público, selecionamos municípios e doamos quatro. quatro 40 mil microchips e 37 leitores na primeira etapa, e é contrapartida do município que recebe esses microchips castrar o animal microchipado. Além disso, fizemos convênios para proteção e bem-estar de animais domésticos, com vacinação de cães e vermifugação de cães e gatos, também esse trabalho é em parceria com os municípios. E o Sistema Estadual de Identificação de Animais Domésticos, a gente tem trabalhado muito isso a partir de dados geoespacializados com os municípios para que a gente possa ter, de fato, informações para priorizar as nossas ações em relação à fauna doméstica. Trabalhamos com cadastro de entidades de proteção animal e protetores independentes. Essa parceria com as entidades e com os protetores é muito importante, porque eles têm um trabalho de ponta nos municípios que muito nos ajudam, né, nas, tanto nas definições de prioridade como numa parceria efetiva de resgate desses animais, de cuidado com esses animais. Fizemos recentemente, agora, o lançamento do Programa Estadual de Resgate Animal. Também um edital é, publicado para a seleção de entidades que receberão carros né, para apoiar no resgate é, dos animais domésticos em todo o Estado de Minas Gerais. E o Programa de Esterilização de Animais Domésticos. Com os números aqui apresentados, é bom é, reforçar aqui que o orçamento desse programa é um orçamento também apoiado por emendas parlamentares de diversos é, deputados aqui né, da Assembleia Legislativa, mas também do Congresso Nacional. Um outro tema que a gente tem estabelecido uma grande prioridade é o tema mudanças climáticas. No final do ano de 2020, eh, nós assinamos o compromisso com a campanha Race to Zero para descarbonizar a economia do Estado até 2050, atingir a neutralidade entre emissão e captura de gás de efeito estufa. Foi assinado pelo governador, primeiro estado da América Latina, em parceria com o setor produtivo, Federação da Agricultura e da indústria, que se comprometem também com as metas estabelecidas. A partir daí, nós fizemos a atualização do inventário de gás de efeito estufa no estado de Minas Gerais, publicado no ano passado, e publicamos agora o um novo plano de ação Climáticas de Minas Gerais, com todas as metas definidas, primeiras intermediárias até 2030 e até 2050, para que a gente chegue ao objetivo da neutralidade. Além das ações de mitigação, ou seja, de redução de emissões de gás de efeito estufa, o plano também traz diversas ações de adaptação, uma vez que vários dos nossos municípios no Estado de Minas Gerais já sofrem é, com impactos direto da mudança do. Clima e um exemplo disso né, são as estiagens severas e as enchentes urbanas. Então, nós renovamos recentemente memorando com o governo britânico, o financiamento do inventário, o financiamento do plano foi feito pelo governo britânico e agora a gente renovou recentemente é, esse memorando para é, apoio nas ações de implementação é, do plano. Além disso, nós temos outras ações em andamento, um acordo de cooperação técnica com o Laboratório de Observação, né, Observatório do Clima, para gente ampliar o acesso a dados, dar transparência a todo esse acompanhamento da implementação eh, do Plano de Mudanças Climáticas do Estado de Minas Gerais. Promoção da conformidade climática municipal, esse é um trabalho também que a FEAM vem desenvolvendo já eh, há algum tempo, eh, nós temos um. Um sistema muito interessante, que é o clima na prática, que hoje nós sabemos qual que é o índice de vulnerabilidade dos 853 municípios do estado de Minas Gerais. Estamos fechando uma parceria agora com o governo francês, que vai apoiar os municípios na elaboração de um plano de ação climática, num plano de ação específico para o município, considerando esse diagnóstico já existente. Um outro tema é a fiscalização ambiental. A gente tem reforçado muito a fiscalização ambiental no Estado de Minas Gerais. Aqui a gente né, demonstra um incremento é, nos últimos meses. Se a gente comparar com os anos anteriores, a gente tem tido né, um aumento sempre muito representativo. Aqui tem uma informação. Né, nós. 8.118 são atendimentos à denúncia e requisições, representando um aumento de mais de 600% em relação ao mesmo período do ano passado, né, do ano de 2022. Da mesma forma, estamos fortalecendo a fiscalização, né, exatamente para legitimar aquelas empresas, aqueles, é, aquelas agricultor, aqueles agricultores que buscam a conformidade. Né? Então, esse é um trabalho muito importante. E na linha da, do incremento, do fortalecimento da fiscalização, a nossa grande prioridade é combate ao desmatamento ilegal no Estado de Minas Gerais. É um trabalho feito... Junto com a Secretaria de Meio Ambiente e Instituto Estadual de Florestas, o Instituto Estadual de Florestas faz o monitoramento da cobertura vegetal e nos apoia na detecção do início do desmatamento, a equipe de fiscalização, junto com a Polícia Militar vai a campo para que o desmatamento não ocorra. Além disso, nós lançamos recentemente um programa com alguns municípios mais críticos, fazendo uma parceria. Estamos fechando um plano de ação com eles também, para um acompanhamento mais de perto, junto com o poder público municipal, para que a gente tenha uma redução expressiva do desmatamento ilegal no estado de Minas Gerais. Além disso, nós temos né, o trabalho de fiscalização de maus-tratos contra a fauna silvestre doméstica, doméstica que eu até mencionei rapidamente, mas também né, a fauna silvestre, que, a partir do processo de fiscalização, esses animais são levados ao centro de triagem do Instituto Estadual de Florestas para serem reabilitados e devolvidos à natureza, né, se assim, é, obviamente, tiver condição. Então, aqui também são os nossos dados, até mais de 2023, né, as fiscalizações que nós já fizemos em relação à tratos da fauna Silvestre doméstica. Em relação a recursos hídricos, um grande esforço foi feito pelo Instituto Mineiro de Gestão das Águas, e no ano passado nós conseguimos concluir todo o passivo de autorização de uso de água no Estado de Minas Gerais, e esse era um tema muito crítico para o Estado, uma vez que a água é um fator essencial para abastecimento público, para a produção de alimentos. Hoje, todas as outorgas são analisadas dentro do prazo legal através do Instituto Mineiro de Gestão das Águas. E, além disso, é, esse também é uma grande entrega do IGAM, é o Sistema de Monitoramento Remoto Integrado das Águas, MIRA. Hoje, nós temos nesse sistema informações online sobre o monitoramento em grande parte do nosso estado. Estamos discutindo uma ampliação da rede, buscando parcerias e orçamento próprio do governo de Minas. Isso nos dá condição de ter previsibilidade, tanto em relação a ações contra a estiagem, que impactam o uso da água, quanto. É, Cheias que impactam. Os nossos municípios. Aqui, então, também falando um pouco sobre a rede de monitoramento de qualidade da água do IGAN, que é referência né, há algum tempo, o IGAN vem buscando ampliar essa rede, também que a gente tenha né, informação e base de dados para definir prioridades de ação em relação à melhoria de qualidade da água, seja através dos instrumentos do próprio SISEMA, como licenciamento ambiental, seja também né, nas ações, especialmente saneamento com esgotamento sanitário. Bem, ainda nas ações do Igan está em curso a elaboração do Plano de Segurança Hídrica do Estado de Minas Gerais, coordenado pelo Instituto Mineiro de Gestão das Águas. Ele será um plano diferente, porque a partir da definição de bacias prioritárias nós teremos um portfólio de projetos básicos e executivos para melhoria da disponibilidade da qualidade de água em cada uma dessas regiões. É um trabalho que tem sido conduzido. A gente tem uma grande expectativa, uma vez que a demanda de água aumenta e os eventos hidrológicos e extremos têm impactado eh, fortemente o nosso Estado. Bem, rapidamente, essas são as informações que nós teríamos para apresentar e permaneço à disposição da mesa e de todos para os questionamentos. Obrigado. Muito obrigado à secretária Marília. Quero aqui também agradecer a presença da deputada Ione Pinheiro, vice-presidente desta comissão, Gil Pereira, presidente da Minas e Energia, Noraldino, da Comissão Extraordinária dos Animais Agradecer também e peço desculpa né, ao Leonardo, subsecretário de Estado adjunto, Rodrigo Franco, subsecretário de Gestão Ambiental, Vitor Salum, subsecretário de Regularização Ambiental, Marcelo Fonseca, diretor do IGAN, Renato, presidente da FEAM, Letícia Campos, chefe de gabinete, André Espanha. Assessora de Comunicação, Gustavo Hendrigo, Superintendente de Fiscalização. Eu vou passar a palavra agora ao deputado Gil Pereira, presidente da Comissão de Minas e Energia, que terá três minutos e depois suas considerações após resposta da secretária. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar o nosso presidente. Tem feito um, um belo trabalho, Tito Torres. Comissão do Meio Ambiente, saudar a nossa secretária de Meio Ambiente, essa pessoa que é, tem feito também um trabalho extraordinário, né, frente à secretaria. Vou falar daqui a pouco. Saudar o, os nossos colegas, o nosso secretário é, da mesa, é, Antônio Casarantes, a Ione, o a Noraldino. <coughs> perdão desculpa é, saudar a todos os membros é, da, dessa equipe maravilhosa e pequena do meio ambiente né secretária Marília primeiro eu parabenizar você por esse trabalho e começo pelo meu tema né energia solar você né, tem ajudado muito e tanto é que Minas Gerais é líder com 6 gigas de energia solar fotovoltaica, sendo 3 GB de GT, que é as plantas de 5 mega, e 3 gigas, um pouco mais de 3 gigas, é centralizada. Então, realmente, no início foi muito difícil para que né, pudéssemos aprovar esses, esses projetos, porque tinha um impacto né, no processo de licenciamento do meio ambiente, depois se desburocratizou eu e o nosso presidente Tito tivemos né, várias ações lá e <coughs> danado. Olha que eu nunca fumei. Hein? Então é, é, tivemos êxito. Queremos agradecer por esse feito. É... E agora tem dois temas aqui que é muito caro, né? principalmente para mim que trabalho na região. Né, do semeado, lá no Norte de Minas, a questão do programa do Água Doce. É né, um programa do Ministério de Desenvolvimento Regional. E, quando eu estive na secretaria com o governador Anastasia, nós tivemos a, a, a possibilidade e viabilizamos 43 mil cisternas. Foram mais de 500 sistemas simplificados de água, mais de 23 mil barraginhas, e, infelizmente, assim, é, nós gostaríamos dessa parceria com o governo federal novamente, né, para dar mais celeridade, e também dos recursos é, é, que possa ser de vinda desse programa, é, desse entendimento de, da. De, de, Mariana, que pudesse nós termos mais recursos para o água doce. A nossa região é, esse ano já está sofrendo muito com a questão da água. E eu sempre digo também né, que além da, da competência dos técnicos, mas né, nós precisamos de, de mais gente. Já te <laughs> falando com, com o governador e nós esperamos. Que a secretaria possa é, realmente ter mais técnicos, somente lá nas pontas, né, é, para que possa agilizar. Né. Diariamente eu, eu aciono a secretaria. O Vitor não aguenta nem. É sábado, domingo, à noite, é, todos os dias, né, além da secretária, é, incomodando, mas é, incomodando para é, gerar empregos de qualidade no nosso Estado. Então graças a Deus o governo né, tem a política pública desenvolvimentista as pessoas estão querendo investir estão investindo em Minas Gerais e muitas vezes né, por poucos é, colaboradores poucos funcionários né, é, fica impactado na celeridade é, toda semana tem inclusive é, pessoas querendo é, é, colocar irrigação no norte de Minas e nós né, realmente avançamos muito e eu, o, o tempo está sendo muito precioso para essas pessoas que muitas vezes pegam financiamento no Banco Nordeste, o financiamento sai e a licença não saiu. Então, é só na questão da celeridade e, logicamente, sempre apoiando vocês para que possa colocar mais pessoas é, é, lá na ponta. Uma outra questão importante, inclusive, que eu que eu tive a oportunidade de, de ler ontem, é, Marília e presidente Tito Torres. A questão da mineração. Logicamente que nós sempre defendemos a mineração, com, preciso, é, com, com princípios da, da ESG, né, em seus processos. Né, sempre né, é, é, a questão de segurança é básica, a questão né, do meio ambiente é básica. Mas aqui eu tenho os dados. A Austrália, em 2007, produzia 240 milhões de toneladas. Hoje está produzindo 900 milhões de toneladas. Ah, o Brasil produzia 330, um aumento de 2.150. Isso de 2007 para 2022. O Brasil produzia 355 milhões de toneladas, hoje está com 380 com 7% a mais. A China produzia 600 milhões, baixou para 360. Teve um decréscimo de 40%. Oh, é, depois da China, um, um, um outro player, a Índia, saiu de 140 para 240, um acréscimo de 71%. A Ucrânia saiu de 69, foi para 81, um acréscimo de 17%. E o Canadá saiu de 30% para 68%, um acréscimo de 127%. E por último, a África do Sul saiu de 40% para 61. Então, todos esses né, são concorrentes potenciais do nosso país, e principalmente de Minas Gerais. Então, se a gente não der celeridade, né, volta a falar. A mineração que nós queremos é a mineração né, sempre nos princípios é, da ESG. Então, nós queremos uma mineração sempre é, que respeite a segurança, o meio ambiente, né, todos esses conceitos. Mas nós precisamos acelerar. E aqui no Brasil, né, todos sabem, o Pará está avançando muito e Minas Gerais está ficando para trás. Então, é sobre a mineração também, já que a comissão é de Minas e Energia e nós hoje temos o um ministro de Minas e Energia. eu Acho que a gente tem que aproveitar esse momento para que a gente possa dar celeridade nesse processo né, e pod podemos é, crescer né, os empregos que essa área realmente proporciona logicamente com, com as receitas que ela também traz para o, o nosso Estado. Muito obrigado, presidente Tito. Muito obrigado, secretária. Muito bem, muito obrigado, deputado Gil. Secretária Marília, tem a palavra. Muito obrigada, deputado, pelas suas colocações. Vou abordar eh, todos os pontos em relação à energia solar, né, como o senhor, muito bem mencionou esse trabalho em conjunto com a Assembleia Legislativa e as novas regulamentações do governo de Estado, tem propiciado Minas Gerais hoje tá, né, hoje na liderança da geração de energia solar fotovoltaica no país. E isso, obviamente, além né, das questões de garantia de segurança energética, nos trazem aí um, um importante trabalho em relação à política de mudança do clima também, porque a gente quer ampliar... É, a nossa matriz energética, diversificar a matriz energética em bases sustentáveis. Então, a energia solar é, é muito importante para a gente e com grande potencial, né? especialmente o Norte Minas, Jequitinho. Em relação ao programa Água Doce, eh, nós, esse é um convênio de 2000. De 2012, deputado, que nós, ele estava paralisado. Nós resgatamos esse programa, estamos finalizando a primeira etapa com atendimento de 69 comunidades rurais. E no final do ano passado, nós assinamos né, a, segundo, a segunda fase do programa Água Doce com mais 30 sistemas aí a serem construídos entregues para a população do norte de Minas e de fato o senhor né que conhece tão bem aquela realidade é muito nos emociona toda vez que nós vamos fazer essas entregas porque a gente tem histórias da região de pessoas que nunca tiveram de fato acesso à água a não sei por caminhão pipa é, Rodrigo gosta de contar deputado e o Kleiner o, o nosso diretor uma mulher chegou, uma senhora chegou perto do Klein e virou e falou assim: se vocês tivessem chegado alguns anos antes, a minha filha não teria perdido o pé. Porque ela precisava colocar a filha no lombo do cavalo para buscar água longe, um dia o cavalo se assustou, a menina caiu e perdeu o pé. Então, esse é um trabalho que tem né, um impacto social muito importante para o nosso Estado e a gente, graças a Deus, também a partir né, de um processo de confiança com o Ministério do Desenvolvimento Regional, que já queria que a gente devolvesse os recursos, nos deu a oportunidade agora de ir para a segunda etapa. Em relação à atividade de mineração, deputado, cabe a nós, obviamente, na Secretaria de Meio Ambiente, né, todo o trabalho de avaliação dos impactos e definição de medidas de controle dos impactos ambientais, exatamente na linha né, que o senhor disse de garantir que a operação ocorra, mas com todos os critérios né, e normas ambientais é um processo que se inicia, obviamente, em outras instâncias, né? Nós sabemos que o, a, o subsolo é de domínio da união, então nós temos aí a NM com um papel importante onde se inicia esse processo, mas é, no processo de licenciamento ambiental a gente tem buscado, obviamente Dar a resposta que a sociedade precisa em relação ao tempo de análise, mas também com todo o critério técnico necessário. E, além disso, a FEAM tem trabalhado fortemente na implementação da Lei Mar de Lama Nunca Mais, aprovada aqui nessa Assembleia Legislativa, garantindo também segurança das estruturas de barragem de rejeito no Estado de Minas Gerais e fazendo, inclusive, cumprir né, o descomissionamento das barragens a montante a partir de um termo de ajustamento de conduta que nós assinamos com todas as empresas em parceria com o Ministério Público. Então, esse é um trabalho né, que a gente tem desenvolvido e, por óbvio, nós também entendemos né, da importância da atividade para o Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, secretária. Com a palavra, deputado Antônio Carlos Arantes. Deu uma saída, deputada Beatriz Cerqueira. A palavra é sua. Ah, que gentileza. Bom dia, secretária. Aliás, primeiro bom dia, presidente, né? Bom dia, presidente. Bom dia, secretária. Imagino com o auditório lotado deve ser a sua equipe de trabalho. Então, bom dia a todos que estão aqui acompanhando é, os trabalhos desse Assembleia Fiscaliza. Secretária, são muitos pontos que eu queria questionar, mas eu vou me deter a um ponto que eu acho que ele é Aliás, dois pontos. Eu acho que o primeiro, ele é, um deles é estrutural, é um assunto que eu já abordei em outras assembleias fiscaliza, mas me permita antes fazer uma consideração. Né? É, a, a lei... De segurança de barragens ou a lei mar de lama nunca mais que foi foi a primeira votação nossa né da legislatura é, em 2019 em fevereiro ela foi um, uma resposta rápida que o poder legislativo deu diante de um segundo crime né aqui as mineradoras no estado cometem crimes de no outro também e nesse caso com assassinato de 272 pessoas é, mas o que eu acompanhei de 2019 até 2022 foi a grande demora do governo do Estado na regulamentação de pontos que, que eram essenciais, até chegar no limite de a gente ver uma situação vergonhosa da flexibilização do prazo final né, para descomissionamento. Então, quer dizer, você constrói... a gente teve dois movimentos, né? é, chegou na, no prazo final do descomissionamento, processo. É, factuou se mais tempo, né? passando por cima do Poder Legislativo, na verdade. É, e outro movimento muito grave é o um movimento paralelo que a FIENG fez na tentativa de declarar, três anos depois, é, artigos da legislação inconstitucionais. A FIENG não obteve êxito, mas na flexibilização do prazo para descomissionamento, lamentavelmente. Teve um êxito, né? Então, hoje a gente tem um termo de. Não sei se foi esse termo de acordo, termo de compromisso, não é? é superior à legislação estadual. Quase que pode fechar o parlamento, não é? porque a gente vota as coisas. O governo não tem a celeridade de regular. E depois, na véspera de vencer prazos, ou no dia é? de vencer prazos, se repactua. Essa dinâmica aqui no Estado, na minha avaliação, ela beneficia as mineradoras. Porque você não precisa correr para cumprir a lei, porque, no final, vai se dar um jeitinho. Foi o que aconteceu. Deu-se um jeitinho, se, pactuou, se pactuaram novos prazos, desconsiderando a legislação no Estado. Mas isso, nesse caso, é só uma observação, porque eu acho que isso é pedagógico, sabe? É pedagógico para as mineradoras continuarem atuando livremente como atuam no nosso Estado. Minha pergunta mesmo: é, no último ciclo da Assembleia Fiscaliza, que foi em dezembro de 2022, eu fiz a mesma pergunta que eu vou fazer agora. É, e, e a justifico, presidente. Eu vou tentar ser rápida, mas eu a justifico é, porque os procedimentos de controle interno. Dos órgãos do Poder Executivo, eles são importantes para evitar que novos atos irregulares aconteçam. E esse foi um ponto que ficou sem resposta. E, lamentavelmente, a Comissão do Meio Ambiente, na legislatura passada, não aprovou os requerimentos da Assembleia Fiscaliza. Então, eu não tive sequer a condição de ter a resposta formal, porque os requerimentos da última Assembleia Fiscaliza, pelo menos os meus que eu apresentei, não foram, não foram aprovados para que a SEMAD pudesse responder. Mas eu fiz um questionamento à época que foi. O seguinte, considerando que a SEMAD reconheceu que houve erro do ex-superintendente Charles Soares ao anular o ato de infração lavrado contra a mineradora Gucci, quais providências foram tomadas para apurar as, as condutas dos subsecretários de regularização ambiental e de fiscalização ambiental que, junto a esta a esta pessoa, tentaram obrigar fiscais ambientais a anularem o um ato de infração legal e válido? Eu, inclusive, esse ano, durante os debates do da reforma administrativa, eu li a ata. A ata é de conhecimento público dessas tentativas de procedimento de alteração desse auto de infração que é legal, válido, e houve uma pressão para a sua é, alteração. Um outro ponto que eu queria é saber como é que o governo pretende, é, qual é o futuro da SUPRE né, na estrutura, se ela vai ir para a Fundação Estadual do Meio Ambiente, é, se pretende... Né? É, Colocá-la na estrutura é, da Fundação Estadual do Meio Ambiente, é só para que eu possa depois dar sequência aí aos meus processos de fiscalização. Então, essas duas questões, presidente, obrigada. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Com a palavra, secretária Marília. Bom dia, deputada, muito obrigada pelas suas considerações. Bem, eu vou, mesmo que a pergunta tenha sido duas, eu vou abordar um pouco sobre a questão da regulamentação da Lei Mar de Lama Nunca Mais, que eu acho que é importante para trazer para você alguns esclarecimentos. Bem, é, nós trabalhamos fortemente na regulamentação né, de todos os pontos é, dessa lei. Apenas um ainda encontra-se pendente de fato, deputada, que é a regulamentação da calção. E nós temos hoje um problema jurídico em relação a essa regulamentação, porque depois da Lei Mar de Lama Nunca Mais, a nossa lei estadual, houve aprovação da nova Lei Nacional de Segurança de Barragens. E nós temos um dispositivo sobre as modalidades de calção que contradizem em relação à nossa lei estadual e à lei federal. A Advocacia Geral do Estado tem nos ajudado a achar um caminho para essa regulamentação, mas todos os outros temas foram regulamentados. Nós já estamos recebendo e analisando os Pai-BMs, né, os planos de ação emergencial em relação às barragens e todos os impactos que sugere, inclusive no processo de licenciamento com exigências eh, mais robustas. Bem, especificamente em relação ao descomissionamento das barragens alteadas a montante, foi uma determinação legal estabelecida na lei em 2019, com prazo até fevereiro de 2022, eh, em que, pese ser engenheira civil, não sou geotécnica, mas eh, grande parte... Eh, dos, da, do não atingimento da plenitude desta regra ocorreu exatamente em função de processos de segurança, porque o processo de descomissionamento ele também traz insegurança é, nas barragens. São 54 no estado de Minas Gerais, 10 foram finalizadas e naquele momento, deputada, eh, a gente tinha já um acompanhamento muito de perto com a Fundação Estadual do Meio Ambiente. Notificamos várias vezes as empresas. Esses dados são públicos, estão absolutamente à disposição né, da senhora, e recebemos essas, algumas justificativas com estudos técnicos, exatamente nessa área de geotecnia, demonstrando a insegurança de cumprimento daquele prazo. Bem. É, nós discutimos isso muito com o Ministério Público, por óbvio, porque é muito importante que a gente tenha uma participação efetiva é, do Ministério Público nesse processo, garantindo aí né, a sua função. É, o Ministério Público tem a função de garantir o cumprimento da lei. E, e essa discussão, junto com auditorias, inclusive do MP, que são né, bem experientes também em segurança de barragem, nós chegamos né, à conclusão que o melhor caminho era assinar os termos de ajustamento de conduta. Nos termos de ajustamento e conduta, a gente, primeiro, eh, o prazo não foi prorrogado sem ônus à empresa. A gente criou um sistema né, que nós chamamos de dano moral coletivo. Então, todas essas empresas tiveram que pagar um determinado valor que parte dele, 80%, volta ao meio ambiente com projetos e ações de melhoria de qualidade ambiental e estruturação da nossa, da nossa capacidade de fiscalização e controle e 20% de projetos ambientais pelo Ministério Público através da plataforma Sementes. Além disso, esses termos trazem aí obrigações para as empresas que, por meio da Fundação Estadual do Meio Ambiente e das auditorias externas, eh, que o MP hoje coordena, eh, dando apoio ao Estado, a gente tem acompanhado. Então, eles tiveram que apresentar o projeto de descomissionamento, um cronograma de descomissionamento, e tudo isso tem sido acompanhado, de fato, né, para eh, que a gente não tenha né, outros fatos como os grandes desastres que você mencionou. Bem, é, em relação ao segundo tema, é, você menciona um auto de infração que foi é, lavrado né, em desfavor é, de uma empresa mineradora na região da Serra é, do Curral. É, aquele momento foi detectado uma supressão de vegetação é, na região que, no processo no, no, na instrução do processo administrativo do tempo de ajustamento e conduta, a empresa alegava que era por medidas é, emergenciais, mas mesmo assim o ato administrativo não foi formalizado como deveria ter sido formalizado em relação à declaração de emergencialidade e, na sequência, com entrada de documentos para avaliação esse auto eh, que foi naquele momento revisto ele foi tornado de novo eh, válido né, dando aí eh, um prazo do contraditório para a empresa então todas as medidas administrativas sobre a nossa competência foram tomadas em relação à apuração de atos administrativos eh, não adequados isso é uma responsabilidade da controladoria geral do estado que todos esses dados em relação à empresa que você menciona estão lá né, à disposição daquela instituição que tem acompanhado. E, além disso, né, o, o servidor que você menciona é um servidor é, da polícia é, militar, que também tem os seus procedimentos internos. Em relação à sua última pergunta, a SUPRE, Superintendência de Projetos Prioritários. O projeto de lei aprovado aqui na Assembleia Legislativa ele não previa uma estrutura tal qual hoje existe, né, a SUPRE. E, e aí, é importante a gente separar duas coisas, né, deputada? Porque a Lei de Reorganização do Sistema Estadual de Meio Ambiente, Recursos hídricos aprovada aqui na Assembleia em 2016, ela que traz, de fato, esses critérios de definição de prioridade para análise de processo de licenciamento e delega ao GDE, né, ao Grupo de Desenvolvimento Econômico, qualificar as empresas como prioritárias ou não a partir desses critérios objetivos. Nós eh, estamos na regulamentação agora discutindo uma equipe de apoio aqui em Belo Horizonte que apoiará as regionais porque nós descentralizamos a análise dos projetos prioritários para as nossas regionais. Entendendo que, tal qual os outros projetos, né, as regionais têm um conhecimento local, ela pode analisar esse processo, mas, sob uma coordenação, considerando a prioridade posta pelo projeto, e nós estamos estruturando uma equipe de apoio aqui em Belo Horizonte. Mas nós não temos mais a superintendência de projetos prioritários. Para suas considerações, deputada Beatriz Serqueiras. As minhas considerações, presidente, secretária e todos que acompanham essa Assembleia Fiscaliza. Primeiro, se nós perguntarmos para cada uma das 272 famílias que perderam os seus, que compensação e que ônus seria aceitável diante de um rompimento de barragem. Quer dizer é, é, é nos trazer que o prazo foi prorrogado com ônus para a empresa eu já aprendi aqui em Minas que é sempre um ônus que a empresa topa pagar as mineradoras fazem cálculo e ela topa pagar esse ônus desde que tenha sido a prorrogação do prazo combinada com elas então acho que o Estado de Minas o governo errou bastante numa prorrogação de prazo que tinha que ter passado pelo Legislativo quem tem o poder de flexibilizar uma lei estadual? O governo com o Ministério Público? Não é a função nem do governo nem do Ministério Público flexibilizar uma legislação estadual. Se o governo avaliava que o prazo era insuficiente, que por uma questão de segurança precisava de novos prazos, o lugar para discutir era aqui. Era uma alteração na legislação. Porque aqui era o lugar que a sociedade consegue ter alguma participação. Que participação a sociedade teve no acompanhamento na fiscalização desses novos pra, prazos pactuados? Sei lá, no, entre o MP, o governo do estado e empresas. Absolutamente nenhum, né? é, E fomos surpreendidos. Na, na reta final do prazo que se esgotava, com essa repactuação, o lugar de, de alterar o que uma lei estadual propõe é o parlamento mineiro. Então, se o governo tinha essa avaliação, tinha que ter trazido a Assembleia Legislativa, não é? Então, e, e a minha avaliação, secretária, é que o governo demorou muito para regulamentar. Aquilo que rapidamente a Assembleia fez, respondendo a né, uma situação de assassinato de 272 pessoas, e a Assembleia foi muito atuante, teve uma CPI, a gente tem um memorial aqui, em memória das vítimas assassinadas pela Vale, o governo foi estendendo esticando. É, ao máximo é, a sua regulamentação. Dado é que ainda tem é, questão pendente para a regulamentação. É, mas de fato eu vou fazer por requerimento, presidente, que eu, eu peço a, a gentileza de vossa excelência para que possa ser aprovado, porque eu, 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 eu eu voltei com a discussão porque o meu requerimento da legislatura passada não foi, não foi votado. A senhora disse que, em relação às práticas de regularidades de servidores comissionados, a Controladoria Geral do Estado que vai atuar. Mas eu continuei sem entender que providências foram tomadas. Foi um processo muito grave. Eu trouxe um. Mas a questão da GUT está dentro de um procedimento maior que a própria SEMAD fez de. Trazer a regularidade de, de uma mineração na Serra do Curral por termo de ajustamento de conduta, sem que os procedimentos pudessem ter sido tomados, com aditivos a, a, a esse termo de ajustamento de conduta, né, uma intimidade. Eu fui a eu fui a GUT, portão trancado, cadeado. Mas a intimidade com que o advogado da Gucci tratou o funcionário, o, o funcionário não, né, o servidor da SEMAD, que acompanhava a minha visita técnica, que foi pela administração pública, surpreendeu todo mundo. A ponto do advogado virar e falar: Charles, você pode entrar. A deputada estadual, no uso da sua prerrogativa constitucional de fiscalização, não pôde entrar na GUT, mas o servidor da SEMAD, chamado pelo nome, pelo advogado da GUT, podia entrar. Isso foi muito espantoso. E tem mais. Tem tem mais de um ano essa situação, e a gente ainda não sabe que providências foram tomadas no âmbito do controle interno. Mas eu vou fazer por requerimento. Presidente, obrigada. É, pela... E eu, eu quero justificar. Em geral, eu fico até o final da Assembleia Fiscaliza, mas a gente tem plenário de votação agora, então vocês ficarão sem a minha presença. Eu sei que vocês sentiram bastante, é, como sentiram bastante a minha presença, eu percebi essa energia toda positiva, é, mas eu quero justificar. Eu não costumo sair antes do término, né? quem, quem me conhece sabe disso. Mas, como tem plenário de votação, eu vou me dividir nessa tarefa falar que eu tenho certeza que a base do governo vai concordar com a gente para votar o reajuste da educação antes do PAF. Eu vou lá fazer essa, esse argumento. Obrigada, presidente. obrigada, deputada Beatriz Serqueira, e saiba que você é bem-vinda à Comissão de Meio Ambiente. Viu? Eu, eu sei que são. Com a palavra, agora a deputada Bela Gonçalves. Bom dia. Bom dia, presidente. Bom dia, secretária. Bom dia a todos os servidores também da do meio ambiente, né, do sistema de meio ambiente. É, eu vim correndo para cá, mas assistindo a toda a apresentação do carro é, e vi que uma das ênfases que eu pedi para serem destacadas acabou não sendo destacada. Então, as minhas perguntas vão ser um pouco nesse sentido. Mas antes eu queria relembrar algumas questões assim, porque recordar é viver, né? 11% do financiamento do governador Zema nas últimas eleições veio de mineradoras ou pessoas ligadas às mineradoras. No seu primeiro plano de governo, o governador Zema dizia que o licenciamento ambiental não presta. Tem que ser flexibilizado, tem que ser facilitado, para o agronegócio, para as mineradoras, para quem, na opinião dele, contribui com o Estado de Minas Gerais. E aí, o que a gente percebe é que, de fato, existem uma série de atividades de mineração acontecendo no Estado de Minas Gerais sem o devido processo de licenciamento ambiental. Nossa equipe pegou aqui um estudo. Sobre o ano de 2023, janeiro a maio de 2023, que mostra que, para empreendimentos minerários, 143 licenças novas ou de regularização foram dadas. E 48 empreendimentos de mineração não tiveram licença, tiveram os chamados termos de ajuste de conduta, os TACs. Isso representa um quarto. Do total de processos de regularização feitos sem o devido licenciamento ambiental a partir de processos de TAC. Para quem não conhece o TAC, ele costuma funcionar da seguinte forma: uma mineradora chega, é, faz um, amplia o seu empreendimento ou uma nova mineradora se estabelece como no caso da Gut da Fleus, que começaram como mineradoras pirata, atrás da Serra do Curral. E ao invés de fechar essa mina, ao invés de punir esses criminosos, mineradores criminosos, o estado, a Semad, vai lá e faz um termo de ajuste de conduta. Esses termos de ajuste de conduta, né, no caso é, da mineração na Serra do Curral, ele foi citado na decisão da juíza criminal que incrimina é, por extração ilegal de minério, por lavra ilegal, os sócios da GUT e da FLEUS mineradoras aqui na Serra do Curral. E eu queria citar aqui alguns trechos dessa decisão judicial. A primeira que fala: estranha ainda mais o fato de que sucessivos taques são firmados pela empresa fleus e Guti com a Semad, dispensando-se a apresentação de licença ambiental, quando todos os taques anteriores são descumpridos e mais, por sua natureza deveriam ser temporários. Um TAC não pode servir como substituto de uma licença ambiental complexa. No caso, porém, apesar dos descumprimentos, ele vem sendo sucessivamente renovado. Veja-se que a empresa Fleus já foi autuada por esse empreendimento em mais de 2 milhões de reais. E ainda assim, a SEMAD firma novos TACs, ferindo os princípios do direito administrativo. E continua. Dessa forma, o descumprimento reiterado das cláusulas do TAC firmado em 2019 deveria ter provocado a rescisão do termo de ajustamento de conduta. Porém, não só foi renovado, como as cláusulas de obrigação para a empresa foram retiradas, contrariamente ao interesse público e à moralidade. Esses são alguns trechos da decisão é, da Justiça Criminal. Sobre a mineração ilegal na Serra do Curral. E aí, quem é um dos principais sócios da Gucci, Fleus, das mineradoras pirata na Serra do Curral? João Alberto. João Alberto Lage, que é hoje é, presidente da Associação Brasileira de Mineradoras. No dia em que a associação faz um evento, esse evento prestigiadíssimo contou com a presença da secretária Marília. Nesse mesmo dia, a secretária prestigiou esse evento das mineradoras, presidido por um minerador pirata, criminoso, que está sendo condenado pela Justiça Federal e deixou de estar numa audiência na Câmara Federal. Sobre a consulta livre prévia de povos e comunidades tradicionais, alegando que estava em outro compromisso. Eu pergunto para a secretária: é mais importante prestigiar o evento de, presidido por uma pessoa que está sendo incriminada pela Justiça Federal por crime ambiental e por extração ilegal de lavra, do que estar com as comunidades eh, tradicionais em um evento da Câmara Federal? Fiz essa pergunta pessoalmente, e repito ela aqui. Como se não bastasse, né, Nós temos assim um processo hoje de desmantelamento do processo da fiscalização ambiental do nosso estado. Nosso estado tem sido recordista em desmatamento do cerrado e desmatamento da mata atlântica, coisa que o tempo inteiro ocupa jornais, notícias com incêndios criminosos, extração. É, ilegal de Mata Atlântica, extração ilegal de Cerrado. E a gente teve, nos últimos anos, inúmeras trocas da gerência de fiscalização, dos responsáveis pela fiscalização ambiental. Inclusive, um dos responsáveis pela fiscalização ambiental não estava sequer nomeado na semática, é o caso do Charles Charles, que inclusive foi denunciado por estar pressionando a equipe técnica da SEMAD no caso dos taques da mineradora na Serra do Curral. São questões muito sérias que eu queria trazer para cá, porque, de fato. Se a gente vê o estado de Minas Gerais vivenciando crimes com vítimas fatais, como o caso de Brumadinho e de Mariana, que foram citados pela Beatriz Cerqueira, quando a gente vê o nosso cerrado sendo destruído, isso trazendo impactos enormes para outros biomas, como para a Amazônia, quando a gente vê a Mata Atlântica sendo reduzida a pó, no nosso estado, quando a gente vê a crise climática levando as populações a perderem suas moradias, 35 mil pessoas perderam suas moradias nas enchentes de 2020 aqui no estado de Minas Gerais. 35 mil pessoas, fruto da, da, das mudanças climáticas. E a gente vê esse grau de situações acontecerem dentro do estado, é de fato. É muito, muito preocupante. E aí, em especial, eu pergunto, deixo aqui a pergunta final para a secretária, além das que eu já fiz. Por que o Estado vem operando sistematicamente a partir de taxas? Qual o prazo de vigência desses táxis e o que justifica a renovação de táxis quando eles são sistematicamente descumpridos, como no caso da Serra do Curral? E aí para concluir, assim, eu queria relembrar uma fala do governador quando foi apertado pela sociedade civil no caso da Serra do Curral. Ele falou que se ficar comprovado que existe regularidade e moralidade no caso da mineração na Serra do Curral, ele seria o primeiro a retirar todas as licenças. Anos se passaram, a Polícia Federal está na cola dos criminosos, ações judiciais já foram feitas, esse processo está suspenso por ação da Justiça. Porque, do, da parte do governador, a gente vê o compromisso absoluto em honrar os seus compromissos de campanha com financiadores é, da sua última campanha eleitoral, 11% dos quais donos de mineradoras. Obrigada. Muito obrigado, deputada Bela Gonçalves. Com a palavra, a secretária Marília. Bom dia, deputada Bela. Muito obrigada pelas suas considerações. Vou trazer aqui alguns esclarecimentos. Bem, em relação aos termos de ajustamento e conduta, e só corrigindo né, a informação, 48 são o número de taxas vigentes de mineração, não que foram dados esse ano. E essas informações, inclusive, são públicas, deputada, desde 2020, quando eu cheguei em 21. Já perdi as contas. 20. Quando eu cheguei é, na secretaria, nós fizemos um grande esforço de publicizar esses taxas. Esses taxas hoje estão no nosso site, inclusive com todas essas informações que você pede: prazo de validade, número de aditivos, acompanhamentos. Bem, então, é, no ano de 2023, especificamente, de janeiro a abril, e aqui eu não tenho nessa a informação específica, mas para todas as atividades nós tivemos 394 licenciamento con concedidos no estado de Minas Gerais e 41 termos de ajustamento de conduta assinados. E aí, deputado, também queria trazer aqui uma informação. Como eu disse, eu assumi a secretaria no final de 2020. Nós temos aqui um dado histórico: 2019 foram assinados 231 taxas, 2020, 166 taxas, 2021, 98 taxas, 2022, 134. E até o período agora, a informação que eu lhe disse. E a gente tem feito um grande esforço para que o TAC seja usado de fato para a finalidade à qual ele foi criado: trazer aí empreendimentos irregulares a um processo de regularidade, porque não interessa né, a nenhum cidadão a partir da detecção de um empreendimento irregular, mantê-lo na irregularidade, é a nossa função é trazer para a regularidade. E, por óbvio, é, deputada, em função né, da legislação, dos nossos decretos, todo empreendimento onde há uma detecção de irregularidade, ele é autuado por isso, né, seja infrações pecuniárias, seja outros tipos de infração restritivas de direito, e a partir... Né, Desse primeira, dessa primeira atuação de detecção da irregularidade, busca-se a regularização quando ela é possível, porque em alguns casos, de fato, nem é possível, e aí se determina né, a conclusão é, do empreendimento. Então, eu não tenho aqui a informação para te dar sobre a vigência de todos os táxis, mas a gente pode mandar na sequência, mas volto a dizer: estão todos é, no site da SEMAD. É, os aditivos, e a gente tem trabalhado aí, concluindo a minha fala em relação à taxa, que ele seja realmente utilizado na função que ele tem, né, e que não seja uma regra, seja de fato uma exceção. Nunca foi uma regra, porque se a gente comparar, mas a gente tem feito esforço com os dados que eu acabo de te demonstrar, de uma redução progressiva da assinatura de termos de ajustamento de conduta no Estado de Minas Gerais. Bem, em relação à sua fala sobre o licenciamento ambiental, nós temos uma visão muito clara sobre o licenciamento Ambiental, deputada, e eu, especialmente, né, enquanto servidora de carreira, uma técnica da área, a gente observou ao longo do tempo que o licenciamento ambiental virou um documento muito mais burocrático do que técnico. E o nosso grande esforço é retomar o licenciamento ambiental para as suas funções técnicas, de avaliação dos impactos que o empreendimento pode causar na sua operação e definição de medidas de controle, com critérios mais objetivos, mais pragmáticos. Você já viu eu falar isso, né? Quando eu cheguei à secretaria, nós levantamos 800 e 90 normas infralegais que versam sobre atos autorizativos. Isso, para o cidadão, é um mundo, de fato, feito para não funcionar. Nós queremos que o licenciamento seja um instrumento de garantia de qualidade ambiental, e para isso nós estamos trabalhando, mas também entendendo qual é o tempo que a sociedade espera na prestação de serviço público, porque isso é muito importante. Quando eu estava no IGAM como diretora-geral, que nós recebemos 25 mil outorgas em passivo no ano de 2018, tinha pequenos produtores rurais em regime familiar, deputada, que não tinham outra opção a não ser usar irregularmente a água, porque esperava 10 anos, 8 anos, uma autorização de uso de água. E isso não é né, uma prestação de serviço público adequada. Nós fizemos todo o esforço, conseguimos concluir é, o passivo de outorga, assim como o passivo de supressão de vegetação de intervenção florestal, NIEF, que também era usada e já entrando num outro tema. Muito como desculpa, eu desmato porque o Estado demora a me dar a licença para a intervenção legal. Hoje essa desculpa não existe, porque nós estamos dentro do prazo legal para as intervenções florestais também no nosso Estado. Estamos, sim, deputada, reforçando muito a fiscalização ambiental no Estado de Minas Gerais, não apenas no desmatamento, mas em todos os temas. Nós temos os dados também à inteira disposição da senhora, estão aqui no relatório que a gente entregou hoje, de incremento da fiscalização numérica no Estado de Minas Gerais em todas as atividades, especialmente sobre o desmatamento. O desmatamento, de fato, preocupa todo o Brasil, não apenas o estado de Minas Gerais. Eu sempre brinco, mas de uma maneira muito séria: dia 27 de maio é meu aniversário, dia da Mata Atlântica, e eu sempre espero né, o presente que eu vou receber da SOS Mata Atlântica, e tenho certeza que um dia nós vamos receber o presente de que Minas Gerais não estará no topo do desmatamento. Mas por que esteve no topo do desmatamento? Porque nós somos o maior remanescente de Mata Atlântica do Brasil. Os outros estados já desmataram. Nós temos hoje uma cobertura vegetal no estado de Minas Gerais maior do que todos os outros estados. Isso é uma coisa importante de ser aqui colocada. E também, deputada, pelos dados da própria SOS Mata Atlântica, nós conseguimos uma redução em relação ao ano de 2021, porque é ano 2021 em relação a 2022, de 19% no desmatamento do bioma. E lançamos recentemente uma força-tarefa com os municípios, fizemos o um levantamento dos 10 municípios mais críticos do desmatamento ilegal no estado de Minas Gerais, chamamos os prefeitos, os prefeitos estão conosco, nós estamos fazendo um plano de ação, porque, de fato, são 853 municípios. Se a gente não trabalhar né, em conjunto com o Poder Executivo Municipal, né, a gente terá menos efetividade e eles estão né, muito imbuídos desse trabalho de reverter essa situação no Cerrado, um bioma tão importante também eh, para um nosso Estado. Bem, deputado, em relação ao evento da Associação de Mineração que você menciona, era um evento de lançamento de um compromisso eh, daquela associação, que representa diversas mineradoras, não apenas uma, eh, com o desenvolvimento sustentável, com os ODS. Então, era um evento estritamente de compromisso ambiental, por isso que eu estive presente. Bem, e eu, de fato, não me recordo, eu não estive, de fato, na, na audiência pública nem do Congresso Nacional nem aqui sobre comunidades tradicionais e eu falei também isso pessoalmente, deputada. Nós temos uma secretaria, que é a secretaria de Desenvolvimento Social, que tem competência sobre o tema. O licenciamento ambiental acaba que ele tangencia diversas áreas, porque ele recepciona Outras áreas, como instrução para conclusão. Patrimônio público, comunidades tradicionais, é, corpo de bombeiro para avaliação é, de, de, de critérios para, para incêndios, para incêndios né, em. Em edificações. Então a gente tem vários, vários órgãos intervenientes, né, com competências de outras áreas do conhecimento que instruem o processo de licenciamento ambiental. Secretária Beth e a equipe dela tem participado, né, muito de perto. Nós tivemos um grande diálogo com você sobre isso, né, avançamos aí é, na discussão da regulamentação da OIT. Mas, por óbvio, né, é uma competência da Secretaria de Desenvolvimento Social e ela, assim, é a instituição e a área de governo legítima para isso. E, em relação às irregularidades de processo de licenciamento que você menciona, né, a mineradora Tamisa, é, que foi aprovada no Conselho de Política Ambiental em maio do ano passado, nós, de fato, tivemos diversos processos judiciais, mas a única questão, deputada, que suspendeu a licença. É, foi uma decisão judicial em relação ao oitiva da comunidade tradicional. Nenhuma decisão se refere sobre o parecer técnico da nossa equipe sobre a análise de impacto ambiental e controle ambiental estabelecido. Hoje, no TRF6, o que suspende a licença é a necessidade da OITIVA às comunidades tradicionais, que, é, naquele momento, ainda não tinha regulamentação, a resolução conjunta é, CEDES e CEMAD, né, que acabo de mencionar, que tem passado por uma discussão interna, inclusive com a sua participação né, de revisão, é, e foi né, é, revogada recentemente. Então, esse é o ponto é, em relação a essa atividade que você menciona. Além disso, nós tivemos uma decisão recente do governo federal que cancelou a anuência do IFAM, que constava no licenciamento. O processo foi instruído com a anuência do IFAM, né, do Instituto Nacional de Patrimônio, e o governo federal tornou aquela anuência sem efeito, então a licença também pede efeito por uma questão administrativa, mas a judicial é apenas essa e a gente, deputado, está sempre à disposição, como também já conversamos algumas vezes, para o diálogo e para a construção. Muito obrigado, secretária Marília. Considerações finais, deputada Bela Gonçalves. Certo. É... Eu não estive que deputada em governos anteriores e também nunca fiz parte da base de governos anteriores. Né? Então, de fato, sei que governos anteriores é, iniciaram um processo de desregulamentação da, lic, da licenciamento ambiental a partir das medidas de TAC. isso não foi de fato uma invenção desse governo é preciso admitir isso agora é... sabe secretária eu gostaria de acreditar que a gente está caminhando para um caminho melhor mas quando a gente pega o caso concreto a gente se assusta muito o caso por exemplo da mineradora Santa Paulina que teve uma dispensa de licenciamento ambiental canetada em três quatro frases pelo servidor belone e que traz um impacto terrível para as comunidades rurais onde recentemente inclusive a própria Semad autuou a prefeitura por estar fazendo mineração ilegal dentro da área da mineradora retirando labrita areia um tanto de coisa sabe isso nos assusta. O caso da Serra do Curral, para além da tamisa, que foi o exemplo que você trouxe na sua fala, a gente está falando aqui da imoralidade do processo da Gut da Fleus, onde as pessoas estão indiciadas e for, estão sendo condenadas pela Justiça Federal por crime, crime de extração ilegal de lavra. E querendo ou não, a Secretaria renovou sucessivamente os taques e eu li aqui a decisão judicial. Então, é, é, de fato, não há outra alternativa para a gente que não denunciar esses fatos, denunciar esses fatos para ver se esses fatos reduzem ainda mais na nossa posição aqui, é de agente fiscalizador, de deputados que devem fazer isso, não podem de forma nenhuma é, se omitir de perguntar por que que a Justiça Federal diz que as mineradoras Fleurs e Gutes que operam na Serra do Curral são criminosas. E a SEMAD vem beneficiando elas com regularizações sistemáticas através dos tacs Por quê? Então, assim, é, de fato são questões que nos deixam assim muito preocupados. É, já coloquei por diversas vezes que isso aqui não é nenhuma questão pessoal com a secretária ou com qualquer um dos servidores, mas de fato a gente precisa compreender. Que a concepção do governo de Minas Gerais de Minas nos trilhos é mata no trilho, água no trilho, montanha no trilho para poder levar tudo embora, deixando um caminho de devastação ambiental horrível para o nosso Estado. E que, se a gente não reverte isso, nós não teremos direito ao futuro no nosso Estado. Nós não teremos o prêmio do SOS Mata Atlântica pela preservação da Mata Atlântica do nosso Estado. E aí, por fim, eu gostaria de pedir aqui uma atenção especial da Secretaria é, para o norte de Minas Gerais, para o território gera, geraizeiro, é, onde tem operado várias empresas de eucalipto, entre as quais a empresa Rio Rancho, é, que esses fins de semana, inclusive, a Polícia Federal estava oprimindo os geraizeiros denúncia que nós vamos fazer para a Polícia é, militar, inclusive, estava oprimindo os geraizeiros e escoltando os donos das empresas para jogarem calcário dentro de território tradicional para poder preparar o solo para o avanço do eucalipto. Queria que é, a secretaria fizesse uma operação especial nessa região que vem sendo destruída região de piquezeiros, região é, de cerrado mais preservada que nós temos no nosso estado. Obrigada. Muito obrigado, deputada Bela Gonçalves. Com a palavra, a deputada Lohana. Bom dia, presidente. Bom dia, secretária. Bom dia a todos os servidores aqui presentes. É, secretária, eu tenho quatro perguntas para fazer. Todas elas têm um nível de importância considerável, apesar de serem bastante diferentes entre si no conteúdo. A primeira é sobre a perspectiva da mineração em Piuí. A gente tem recebido muitos relatos dos cidadãos, tem um movimento importante acontecendo, que é o um Movimento amigo dos, do Amigos do Araras, que é o ribeirão de lá. Rio é uma cidade que faz parte da Serra da Canastra, é uma cidade com produção de queijos maravilhosa e uma cidade que depende muito do turismo, uma das cidades mais hospitaleiras de Minas Gerais, inclusive. Então, essa é uma preocupação muito grande da cidade e da região porque a maior parte da população não quer que a mineração aconteça lá. Inclusive hoje à noite vai acontecer uma audiência pública na cidade sobre esse risco. Então eu queria saber porque muita coisa se diz nos bastidores. Eu queria saber em que pé que está esse licenciamento na Semad, se existe alguma coisa de fato ou se está sendo feito um terrorismo antecipado para a população. É, em segundo lugar, eu gostaria de entrar na pauta que a Bela tinha falado sobre a questão do desmatamento da Mata Atlântica aqui no nosso estado. O nosso mandato, junto ao mandato da deputada federal Duda Salabera, inclusive protocolou uma denúncia ao Ministério Público Federal. Em relação à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e à Advocacia Geral do Estado, porque nós entendemos que está havendo uma flexibilização, especialmente em medidas infralegais, medidas administrativas, para que a gente possa fazer o que a Bela acabou de trazer aqui, que é uma flexibilização gigante e uma priorização de, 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 de dois setores, o agronegócio e a mineração, para que a gente possa fechar os olhos para o que está acontecendo na Mata Atlântica. Me chamou muita atenção alguns aspectos que eu listei aqui, que foi a Criação do DAIA corretivo, que é um mecanismo que permite que aquele que desmatou uma área, ao invés de recuperá-la, possa regularizar a infração. O parecer da Advocacia Geral do Estado também, que desconsidera a mancha, desconsidera as áreas de fragmento de Mata Atlântica, que considera apenas a mancha para fins de licenciamento. Então, a nossa denúncia está muito robusta eu posso enviá-la à senhora também. Mas isso preocupa a gente. E, e trazer que Minas está com o maior índice de desmatamento, porque nós somos o estado que mais tem mata atlântica, não me parece correto, e, e nem do ponto de vista da honestidade intelectual mesmo, porque a gente simplesmente consegue observar um aumento que é percentual. Não é um aumento só de hectares e de números absolutos. O aumento é percentual e muda ano a ano e mostra que cresceu consideravelmente no governo Zema. É um crescimento de 88%. Então a gente percebe que o poder coercitivo do Estado ele está sendo basicamente anulado. A gente está virando uma grande mãe de criminoso ambiental e, e, e não dá para entender o motivo. Então, eu, eu, eu queria saber assim, se, se a senhora realmente acha que essa postura que a CEMAD tem tomado, e apesar de eu saber que a senhora não responde pela Advocacia Geral do Estado, com certeza esse parecer é do seu conhecimento, essa postura que a GE também tem tomado é uma postura de um Estado que, que tem o um mínimo de preocupação com o nosso patrimônio ambiental. é Outra questão que eu gostaria de saber é em relação ao Parque do Rio Doce. Aí, se eu preciso pegar um print aqui porque a gente percebeu que o que aconteceu no início do ano foi extremamente absurdo com os servidores do parque que foram presos no exercício da sua função é, não teve o encaminhamento que deveria ter tido por parte da secretaria. Então, a gente enviou um requerimento, mas não foi respondido ainda. Então, eu aproveito para saber o que, que está sendo feito em relação à apuração da responsabilidade funcional dos militares envolvidos, tendo em vista que houve excesso e, e foi reconhecido esse excesso até por parlamentares da base governista. É importante dar o contexto que o Parque do Rio Doce está cercado por pressão imobiliária está cercado por, por interesses que são do poderio econômico e do Enquanto o gerente do parque tem resistido muito bravamente, os servidores do parque têm resistido muito bravamente. Mas uma coisa é resistir quando você tem uma costa quente te protegendo que deveria ter. A secretaria deveria proteger. Outra coisa é resistir sozinho. E eu acho que nenhum servidor tem vocação para Marte no estado de Minas Gerais. Agora, entrando num assunto um pouco mais delicado, secretária, eu gostaria de saber. Quais têm sido as providências que vocês têm tomado em relação às denúncias recorrentes de assédio moral na secretaria? No dia 18 de maio, eu cheguei a fazer a leitura de uma carta de uma servidora anônima, falando um pouco sobre tudo o que ela tem passado e tudo que os servidores do meio ambiente têm passado dentro da secretaria. Ela faz até um trocadilho com a palavra cisema e sistema. Mas eu sou a primeira secretária a falar que a gente não deve dar muita atenção para a coisa anônima. E eu falei que só faria essa pergunta aqui hoje se eu fosse subsidiada. E eu fui subsidiada. Eu fui perigosamente subsidiada. Eu tenho aqui prints que sim, na minha opinião, são inaceitáveis sobre o comportamento de um subsecretário da senhora. E aí a gente tem uma situação muito difícil porque isso foi oficializado. Há um ofício de fevereiro de 2020 do Sindicema Enviando para a senhora, para o seu conhecimento, o pedido de providências em relação ao comportamento do subsecretário Rodrigo Franco. Isso foi enviado para a senhora e até onde eu sei, sem tomada de providência. No dia 20 de agosto de 2022, foi uma debandada de chefias da superintendência com a saída de quatro servidoras de quadro de chefia. Acho que considerando que todo mundo quer ganhar dinheiro e todo mundo quer viver bem. As pessoas só saem de cargos de chefia, ainda mais de forma coordenada e juntas, está acontecendo alguma coisa. Então, eu acho que é algo para a gente pensar. No dia 15 de dezembro de 2022, o sindicato te oficiou novamente, pedindo tomada de posturas em relação ao mesmo subsecretário. E no dia 27 de fevereiro desse ano, houve outra debandada de superintendentes, agora na gestão ambiental. Há uma outra denúncia muito séria que envolve outro servidor, o superintendente Diogo, falando sobre denúncias que foram feitas num grupo de WhatsApp pelos servidores e ele, ao invés de reportar a senhora, apagou essas mensagens. Eu estou com todos os prints aqui e são prints que deixam a gente muito preocupada, porque assim, é o, o print aqui do servidor Rodrigo Franco, por exemplo. Tudo o que eu mandar você fazer é para você fazer. Você tem que aprender isso. O que eu determinar para você fazer, faça e faça agora, faça hoje. E ligando insistentemente. Atenda o telefone várias interrogações. Atenda o telefone várias interrogações. É para declinar é uma ordem. Cumpra agora. É importante dizer, secretária, que os servidores estão se expondo quando eles mandam esses prints para mim. Porque com certeza o Rodrigo vai saber quem mandou esses prints, com quem ele conversou isso. E ele está presente aqui hoje. Provavelmente ele já lembrou. Então, assim, o Cintema oficia a senhora por mais de uma vez. Os servidores correm em debandada. Há relatos e denúncias de mulheres que saem chorando da sala desse superintendente. E eu sou a primeira a dizer aqui que todo mundo tem direito de se defender, que todo mundo tem, tem que ser ouvido, que ninguém deve ser considerado culpado de alguma coisa antes de se defender. Mas eu gostaria de saber quais providências estão sendo tomadas para que esse servidor, Rodrigo, possa se defender em relação ao comportamento dele, mas para que as servidoras também possam trazer e se organizar o que, é que elas estão vivendo. Porque eu recebi no meu gabinete, secretária, mulheres chorando, chorando e desesperadas em relação à forma como estavam sendo tratadas. E só para fechar, Tito, eu sei que eu preciso encerrar minha fala. Até muito obrigada por me escutar até agora, secretária. Aqui nessa casa, nós estamos no bloco de oposição, mas a gente tem um cuidado muito específico com a forma como a gente trata as outras mulheres que estão em posição de poder. Me chamou muita atenção como que a deputada Beatriz foi cuidadosa com a secretária Luísa, porque no dia em que ela veio prestar contas, o secretário, então o secretário Igoreto, conseguiu falar até o final. A Luísa foi interrompida o tempo inteiro. A senhora é uma mulher em posição de poder? Eu sou uma mulher em posição de poder? Eu acho que a gente tem obrigação de se atentar e tomar cuidado quando outras mulheres relatam que estão sofrendo algum tipo de assédio moral e algum tipo de desrespeito. Essa posição de poder, privilégio e prestígio que a gente temporariamente ocupa tem que servir para a gente proteger outras mulheres, não para a gente ignorar relatos. E grosserias reiteradas, falta de trato reiterado, xingamento reiterado, grito reiterado, isso é algo que a gente tem que levar em conta. Então, eu, eu gostaria de saber qual providência foi tomada após tantos ofícios do Sindicema para a senhora, se a senhora recebeu esses ofícios, e o que a SEMAG está fazendo para combater o assédio moral. Obrigada. Então, são quatro perguntas, viu, Tito? Muito obrigado, deputada Lohana. Tem a palavra a secretária Marília. Obrigada, deputada. Bom dia. E vou passar sobre todos os temas. Eu não tenho informação sobre mineração no município de Piuí. Deputada, eu vou. perguntar, inclusive, agora, na sua fala, ao subsecretário Vitor, é, e ele também não tem ciência, mas nós vamos aprofundar, vamos não entender. Não nada. É, nós vamos aprofundar e entender, porque, é. bem, a mim não chegou essa informação e nem ao Vitor de algum tema específico. Mas a gente levanta e te passa essa informação na sequência. É, em relação ao desmatamento da Mata Atlântica, deputada, primeiro, importante dizer que. A SOS Mata Atlântica ela divulga a área absoluta. Ela não divulga percentual. Então, ela categoriza. Os estados em relação ao maior ou menor desmatador, em relação à área absoluta. Por isso que eu mencionei que, como Minas Gerais tem uma maior área de remanescente, normalmente a gente né, fica em primeiro lugar, em outros anos a gente não ficou em primeiro lugar, em relação à área absoluta. Mas que, na nossa apuração através é, do monitoramento da cobertura vegetal e nos próprios dados é, publicados pela SOS Mata Atlântica, nós tivemos uma redução do desmatamento em relação a 2021 e em relação a 2022 de 19%. Então nós temos uma redução, mesmo ainda tendo uma área absoluta expressiva, bem. E aí você traz aqui dois assuntos. O primeiro é o DAIA Corretivo. Ele foi regulamentado em 2019, antes de eu chegar à secretaria. E, recentemente, deputado, eu tenho discutido muito com a equipe a questão do desmatamento e as ações que a gente precisa melhorar. Porque aumentar a fiscalização ajuda, ajuda. Mas a gente fiscaliza depois da detecção. Via de regra. Nós precisamos ter mecanismos para não deixar acontecer o desmatamento, para não iniciar o desmatamento. Bem, e aí eu pedi para o IEF levantar qual era o percentual de daia corretiva, porque eu fiquei preocupado com essa informação. Falei, será que. Está é, tendo um movimento de desmatamento irregular e depois vir para regularização. E aí o IEF me trouxe uma informação que isso representa menos do que 3% da demanda, deputado eu posso até lhe passar nessas informações, porque tem uma série de pré-requisitos para aderir à DAIA corretiva, inclusive reconhecer a penalidade e pagar a penalidade antecipadamente. Né? Então, depois eu posso também te passar todos esses dados. Bem, como você mencionou, a gente tem um parecer da Advocacia Geral do Estado sobre a aplicação do mapa do IBGE da Mata Atlântica. Né? É, o IBGE é um órgão do governo federal que delimita né, essa área é, em todo o Brasil. Então, a gente teve esse parecer da Advocacia Geral do Estado sobre a aplicação é, da lei da Mata Atlântica a partir do mapa do IBGE. Bem. É, desde lá deputada até agora, tanto é que nós não soltamos ainda nenhuma instrução de serviço. Estamos com alguns processos de avaliação de intervenção em Mata Atlântica parados por causa disso. A nossa equipe, tanto Vitor Salum quanto a equipe do IEF, tem se debruçado em como tratar as disjunções, que são aquelas áreas ali no limite do mapa, né, com a área que não é considerada pelo mapa do IBGE é, Mata Atlântica, e também os fragmentos existentes. Né? E, infelizmente, deputada, e aí eu acho que você pode, de fato, nos ajudar muito, você menciona, inclusive, né, a deputada Duda Salabete, a gente precisava que o IBGE... Avançasse também nessas avaliações, porque hoje, infelizmente, nós não temos dados públicos com é, uma escala de imagem adequada que nos dê segurança nessas análises. Normalmente, a gente pede ao empreendedor que apresente o um inventário florestal e, a partir da informação que o empreendedor dá, e às vezes né, de uma ida a campo, a gente detecta ou não esses fragmentos. Então, nós ainda estamos estudando como que nós vamos aplicar esse parecer da Advocacia Geral do Estado, e considerando especialmente essas questões dos fragmentos e de junções. Nós estamos, inclusive, à disposição né, para conversar e te apresentar, mas nós não temos ainda o estudo técnico concluído sobre isso. Bem. Parque do Rio Doce, deputada. E, de fato, né? A gente teve uma ocorrência, um servidor eh, foi preso dentro do Parque do Rio Doce. Eh, houve todo o apoio do Instituto Estadual de Florestas para o servidor. Uma diretora, inclusive, se deslocou para o local imediatamente, eh, acompanhou o servidor eh, na delegacia. E nós conversamos com a polícia militar, né, através da Coronel Graciele, que comanda a área de meio ambiente, para entender os fatos e o que, que estava é, acontecendo. E a gente tem acompanhado muito de perto. Sobre relação de conduta de policial militar, não é a secretaria que avalia, é né, a própria corregedoria da polícia. Militar. Deputado, eu não sei te dar essa informação, a gente também pode buscar essa atualização. Né? E, não sei. Agora o Vinícius, que é quem você menciona, que é o gerente do parque, né? uma pessoa de fato. Eh, bem, eu. Tenho ele em mais alta conta, sei do belo trabalho dele. Eu estive lá, inclusive, é, em Ipatinga, me reuni com ele, conversei com ele algumas vezes, me coloquei à inteira disposição dele para né, essas questões que poderiam estar ocorrendo, seja no entorno, seja dentro da unidade de conservação. É, além da apuração de conduta, deputada do policial que estava lá, eu sei que há um processo é, criminal em andamento. De avaliação, né, inclusive no Ministério Público, com acompanhamento do Ministério Público, sobre a conduta é, do servidor. Também não tem informação atualizada, né, mas é, todo o apoio que poderia ter sido dado ao servidor foi e ao gerente da unidade de conservação da mesma forma. Por fim, deputada, você traz aqui é, algumas denúncias sobre é, assédio moral de bem é, de membros né da equipe e como você muito bem colocou é sempre bom que a gente ouça todas as partes né é, nós recebemos é, algumas demandas do Sindicema essas e tantas outras né em relação a outros temas do Sindicema e todas elas são respondidas ao Sindicema eu pedi a Letícia que... Minha chefe de gabinete que levantasse as respostas que foram dadas ao Sindicema. Eu, de fato, não vou ter aqui de cabeça o conteúdo de todas elas, mas eu vou te encaminhar também. Peço, Letícia, que. Tome... Eu sei que você me mandou. Peço que você tome nota de todas essas questões que a deputada traz, para a gente encaminhar por e-mail para ela todas as informações. E, deputada, em relação aos prints que você tem, eu fico absolutamente à disposição também para a gente fazer alguma avaliação adicional, caso seja necessário. Muito obrigado pelas suas considerações, deputada Lohana. Tito, é, obrigada. É, secretária, então assim tudo, tudo isso vai virar requerimento em relação à mineração em PIO. Eu fico satisfeita de vocês não saberem de cabeça, então quer dizer que não tem nenhuma movimentação expressiva, senão vocês lembrariam. É, mas a gente vai fazer o requerimento para formalizar de toda forma. Em relação a. A questão do, do Parque do Rio Doce, é importante deixar de público que o Vinícius tem trabalhado sob constantes ameaças, a vida dele está em risco atualmente, e é importante que a Secretaria Estadual de Meio Ambiente dê para ele a retaguarda necessária, inclusive conversando com a Polícia Civil, com o poderio investigativo que eles têm, se for necessário, para protegê-lo. Essa questão do, do assédio moral, do possível assédio moral, eu quis levantar aqui de público, porque a gente está num momento de muita sensibilidade depois do suicídio na Polícia Civil, da escrivã, da escrivã Rafaela. Então, assim, a gente sabe que o ambiente de trabalho pode ser adoecedor, dependendo do que a gente está sendo exposto. Quem trabalha no setor público talvez corra mais esse risco ainda, porque só a gente sabe o que é o nosso CPF na reta, quais qual o nível de problema que a gente tem que enfrentar. Então, eu acredito que o tamanho das debandadas que já aconteceram deveria chamar a atenção da senhora. Não deveria te levar a nenhuma concepção prévia, mas deveria chamar a atenção. Quando alguém tem problemas reiterados com pessoas diferentes, em situações diferentes, talvez o problema não sejam os outros, mas quem está causando. E há a perspectiva e a circulação do nome desse servidor para assumir a FEAM, o que soaria como uma premiação para alguém que ainda não foi completamente liberto dessas acusações. Então, eu acho que é algo que, em respeito aos outros servidores da SEMAD, poderia ser levado em conta antes de premiá-lo dessa forma. Pelo menos que a apuração fosse toda concluída e ele pudesse ficar livre de qualquer acusação, se esse for o caminho. Ou então, de fato, levado em conta que o comportamento dele não é correto com os servidores, o que me parece mais, mais provável, considerando o número de servidores que veio reclamar com a gente. É, então, a gente vai fazer requerimento de PUI e nós vamos fazer o requerimento também em relação à questão da Mata Atlântica e sobre o IBGE, secretário, me comprometo a ajudar. A gente pode tentar fazer uma reunião conjunta entre o gabinete da deputada Duda Salaber, o nosso gabinete. Às vezes o IBGE precisa de apoio, de investimento para a compra de algum equipamento, para melhorar a qualidade dessas imagens, e o mandato da Duda pode providenciar isso. Se for algo nesse sentido, eu tenho certeza que a solução vai estar mais perto do que a gente pensa que, que pode estar. Então, eu queria pedir para o pessoal da assessoria fazer isso para a gente, por favor. Obrigada. Muito obrigado, deputada Lohana. Com a palavra, deputado Noraldino Júnior. Bom dia a todos. Cumprimento aqui o presidente, nosso nobre presidente Tito, todos que compõem a mesa e todo o público presente. A gente tem que ir lá. Eu gostaria de iniciar fazendo a ponderação sobre as palavras iniciais da deputada Bia, que ela mencionou aqui alguns órgãos. E eu queria aqui fazer justiça e tecer algum, alguns comentários sobre alguns órgãos, entre eles a FIENG. É. E inicio dizendo que eu tenho profunda admiração pelo presidente da FIENG atualmente. Por que, que eu tenho profunda admiração? Porque, diferente das gestões anteriores, e foi onde eu tive contato. Eu vi um presidente que tem, é lógico, como presidente da FIAM, os seus pleitos, mas é uma pessoa que respeita a opinião diversa, escuta a opinião diversa e muitas vezes opiniões que são em desacordo com a sua opinião. Nós já tivemos aqui alguns embates aqui, alguns diálogos aqui nessa casa. Eu me lembro que foi a prescrição intercorrente, é, foi um tema que eu encampei a derrotada do projeto de lei da prescrição intercorrente, porque eu achava que era um prejuízo muito grande para a Assembleia, não era o um entendimento de todos, e nem por isso houve é, desavenças e houve um respeito entre a posição e entendeu e não fez carga. Porque, entendeu? Não, alguma coisa você tem razão, eu acho que a gente tem que avançar. Então, eu tenho admiração por uma pessoa que pensa, assim na sua instituição, mas tem agido de forma colaborativa é, para que o Estado tenha, sim, é, resultados importantes. E se preocupa sempre em respeitar e ouvir o outro lado. Então, fica aqui o meu relato em relação ao seu Flávio Roscoe. Não está aqui, eu não tenho motivo nenhum para isso, mas todas as minhas tratativas, todas as minhas conversas foram conversas, além de republicanas, conversas muito sadias. Eu acho que é, antes de a gente formar um preconceito em relação à pessoa, é importante visitar. Porque é uma pessoa que tem a característica de ouvir, e às vezes a gente pode contribuir, sentar com ele, passar, passar o seu ponto de vista e entender quem é a pessoa. Volto a dizer, muitas vezes eu discordei, mas é uma pessoa que eu respeito muito. E o segundo ponto, eu queria falar sobre a Mar de Lamas Nunca Mais. A deputada bia veio aqui e colocou, e realmente nós aprovamos uma lei aqui, uma lei que, naquele momento, foi uma resposta à sociedade e uma resposta importante à sociedade diante dos acontecimentos que nós tivemos, que era a lei Mar de Lamas Nunca Mais, entre os seus artigos, ela tinha aqui é, a obrigatoriedade da, do descomissionamento de barrais por um determinado tempo. Bem, ao longo, a, a finalizou aí o Mar de Lamos, Nunca Mais, era a implementação da lei. E para implementar a lei, não foi só a Secretaria de Meio Ambiente. Houve uma união de vários órgãos para que nós tivéssemos garantido a segurança e a segurança das barragens no Estado de Minas Gerais. E um órgão que tem que ser mencionado aqui e que teve um papel muito importante foi o Ministério Público, que contribuiu muito com o Estado de Minas Gerais e tem contribuído muito com o Estado de Minas Gerais. E ao Ministério Público e todas as suas assessorias técnicas independentes. E, no desenrolar dessa, do cumprimento... Houveram vários estudos, e os estudos apontavam que o cumprimento integral da lei aprovada nessa casa poderia trazer riscos ao rompimento de novas barragens. Pois bem, então eu quero fazer justiça aqui em um termo. Não foi uma ou duas vezes que eu, como presidente dessa comissão, nesta casa aqui, eu relatava a proximidade. Do prazo para o encerramento do prazo para que houvesse o cumprimento do descomissionamento das barragens. Pois bem, alguma dessas vezes a secretária Maria estava nessa comissão e eu próprio fiz questionamentos à secretária, dizendo à secretária o seguinte: nesta comissão da qual eu presidia, secretária, nós estamos chegando aqui ao final do processo, ao final do prazo para que haja o um descomissionamento. E várias dessas barragens não foram descomissionadas. Eu queria perguntar qual será a atitude da secretaria caso não haja nenhuma alteração legislativa, porque eu aqui defendia que essa casa tinha que entrar nessa discussão, em uma discussão muito séria, para que nós pudéssemos aqui deliberar sobre essa sobre esse ponto bem nós temos barragens que se for feito for feito o descomissionamento na celeridade que a lei é, inicialmente previa nós temos um risco nós temos participação direta do ministério público para nesse, nesse processo pois bem a resposta da secretária foi única e exclusiva se não houver alteração legislativa se não houver nenhuma alteração é, da do ambiente a secretaria de estado irá fechar Todos esses empreendimentos? A secretária está aqui e foi a resposta que a secretária deu. Diante disso, nós tivemos uma ação do Ministério Público uma reunião do Ministério Público com todos os técnicos, todas as auditorias independentes, com o governo do Estado para que fosse solucionado. Por quê? Até a paralisação desses empreendimentos causaria risco de rompimento segundo os textos do Ministério Público. Então, não houve aqui nenhum tipo, não houve por parte da secretaria, e aí não é uma defesa, é um fato, nenhuma negligência, e sim o cumprimento estrito é do seu do seu, da sua função. Nós temos hoje várias, várias barragens complexas. Como eu trouxe aqui nessa comissão, e nós faremos aqui uma audiência pública, e é um fato que todos nós temos que preocupar aqui, que é o um novo modelo, o um novo mecanismo estabelecido na Lei Mar de Lamas Nunca Mais sobre o, a disposição dos rejeitos. Essa casa legislativa aqui definiu em lei que a nova modelagem de disposição de rejeitos. No processo de mineração, é o modelo de empilhamento de rejeito a seco. Já falei reiteradas vezes que existem, existe necessidade de nós rediscutirmos essa modelagem para que, no futuro próximo, nós não estejamos convivendo com novos rompimentos. E dessa vez, não será rompimento de barragem. Pode ser aí deslizamentos de empilhamentos de rejeito a seco. Eu posso dizer que eu é, fiz um estudo não tão aprofundado, mas eu não encontrei segurança técnica nesse modelo de disposição de rejeito. Eu estou dizendo que eu não encontrei. Pode ser que numa audiência pública ou num estudo mais complexo, nós tenhamos aqui a segurança de que daqui a 10 anos nós não estaremos discutindo a. Implementação de barreiras físicas de concreto para segurar esses materiais. Então, eu quero. Eu, esse, esse primeiro momento foi para, que, foi para trazer clareza num papel e numa função importante. Porque eu quero deixar claro aqui: não é fácil ser secretário de meio ambiente. Eu já fui secretário de meio ambiente. De um lado, é, são os empreendedores, de, presidente Tito os empreendedores e na sua legítima é, questionamento solicitando celeridade nos seus processos de licenciamento, fazendo críticas é, constantes à Secretaria de Meio Ambiente que os seus processos não andam como deveriam andar e o cara que quer investir ele tem prazo porque pode ser que o investimento daqui a pouco ele não seja viável pela morosidade do processo de licenciamento ambiental e a Secretaria fica Sempre nesse, nessa, nessa, nesse ponto. Criticada por um lado e criticada por outro. E grande parte das vezes, eu já falei aqui, quem sofre são os servidores. A secretária que assume o posto e os servidores. E eu já disse aqui, em todas as vezes, como eu tive nessa presidência, e tenho certeza que é posicionamento do presidente Tito, que tem conduzido essa presidência aqui, com ética com seriedade e com muita competência. Nós temos o dever de defender os servidores do Sisema. Analisar qualquer tipo de denúncia com imparcialidade, entender as dificuldades de todos que estão aqui. Porque eu hoje eu tenho admiração por todos esses gestores que estão aqui. Eu sei o que passam, não é fácil. Não é fácil estar na posição de cada um. E quem pensa que a remuneração é satisfatória, estão enganados. Porque a remuneração não é satisfatória para os servidores de carro-chefia no meio ambiente. Pelo contrário, é um fator totalmente desmotivador. São servidores que estão aqui, dedicam o seu tempo, são criticados dia e noite, dia e noite, expõem lá a sua vida, o seu, a sua vida profissional, Analisando o estudo, dando celeridade dentro do possível, atendendo, sendo criticados, sendo remunerados injustamente, porque a remuneração é uma remuneração injusta, o quadro é um quadro incompleto. E aí vai o meu primeiro ponto. O meu primeiro ponto é que nós todos deveríamos aqui estar lutando para o fortalecimento da Secretaria de Meio Ambiente. Grande parte dos recursos arrecadados pelo, pelo meio ambiente não são alocados no meio ambiente. E é talvez por isso que a Secretaria sofre tanto. Ela arrecada, é a segunda fonte de arrecadadora do Estado, e esses recursos não são revertidos para o fortalecimento dos quadros. Assim como foi falado. Um esvaziamento, deputado Tito Torres, e eu peço a compreensão, só para estender um pouquinho, mas é interessante dar clareza: há sim um esvaziamento na Secretaria de Meio Ambiente. Porque nós temos nós não temos uma remuneração justa a importância da função dos servidores do meio ambiente. O sindicato está certo, sim, quando chega aqui e faz as suas reivindicações. Porque grande parte dos avanços, das arrecadações realizadas no Estado, passam pela Secretaria de Meio Ambiente. E esses homens que estão aqui, e mulheres, são responsáveis por isso. São criticados muitas das vezes, estão na, na, na sua mão, na sua caneta, a responsabilidade de aprovar um empreendimento que vai, trazer, que vai gerar emprego, vai gerar renda, e tem que fazer essa, isso dentro de uma balança. É justa para pesar a sustentabilidade e o desenvolvimento econômico, e muitas das vezes são criticados. Eu quero dizer, o, o, o Lohana, é, e você sabe a admiração que eu tenho por você, a Lohana estava aqui e ela sabe a admiração que eu tenho por ela, é uma pessoa que é muito combativa aqui, é uma pessoa que é muito bacana, eu tenho muita proximidade com ela. Mas eu conheço o servidor que ela citou aqui. Eu conheço a seriedade do Rodrigo. Um, um sujeito justo, competente, trabalhador, trabalha dia e noite, quer, quer mostrar resultado. Infelizmente, nós não temos como agradar todo mundo. Isso vai continuar acontecendo. Algumas pessoas que não ficam satisfeitas vão fazer o seu posicionamento. Mas o que eu volto a dizer, e aí Pessoa. finalizo. Peço, vou concluir, senhor presidente, é, finalizar. Eu acredito que nós temos aqui um grande desafio, que é todos nós juntos lutarmos para o fortalecimento do Cisema. Não é fácil aqui, né, o deputado Tito, é, julgar na secretária, mesmo nós temos é, to, todo o esforço para que haja um, um combate ao desmatamento, sem que nós não possamos dar aí uma equipe, é, equipes suficientes. Para conter toda essa, essa, essa imensidão do Estado. E. Aí eu vou na pergunta só, agora eu vou na pergunta, deputado Tito, mas é um desabafo que foi importante. Sem réplica. Nós tivemos aqui, é isso, é, sem réplica, não tem problema não. Nós tivemos aqui, ao longo desse, desses, dessas reuniões, algumas denúncias, e grande parte delas vindas da oposição, secretária, que é em relação a aterros sanitários. E alguns aterros sanitários, e é, um, um em específico, motivou uma mudança na reforma administrativa aqui, que é. A proibição de licenciamentos de aterros sanitários por parte de municípios e consórcios. Isso foi feito na reforma administrativa foi passado. E eu queria perguntar, secretária, como que vai ser, porque na reforma administrativa foi foi alterado que não serão licenciados mais aterros sanitários por parte do consórcio e municípios. E eu queria é, sobre, perguntar à secretária. Como será feita essa comunicação aos consórcios e aos municípios, visto que nós tivemos informação, essa comissão teve informação, de que iniciou mais um processo de licenciamento ambiental por parte de um consórcio ou de um município, sendo que, a partir dessa lei, eles não têm competência para licenciar. Isso porque nós tivemos. E aí, eu já deixo aqui uma solicitação. Foi aprovado nessa comissão, o deputado Tito é, é, aprovou o requerimento é, de outros deputados, alegando é, situações graves, como, por exemplo, Muriaé, ela licenciou um ateu sanitário sem EIA-RIMA. É, vários outros ateus sanitários aqui, é as denúncias foram graves. Então duas questões solicitar como vai ser feito essa comunicação e a outra como solicitar uma ação e uma intervenção de fiscalização nessas nesses empreendimentos essas são as minhas contribuições quero parabenizar secretário e tito já falei aqui antes a reforma administrativa ela trouxe um avanço muito grande porque... concluo por favor deputado estou concluindo presidente mas olhem só 80% dessa audiência pública ela foi tratada sobre o quê? Sobre o processo de licenciamento ambiental. Só. E olha a grandeza da, da Secretaria de Meio Ambiente. Nós não tratamos grande parte das coisas importantes também, que são as políticas públicas. Então, eu quero parabenizar a Secretaria por ter desmembrado e por ter. É, porque a partir daí, nós também poderemos discutir muito as políticas públicas ambientais e as realizações dos Estado em prol do meio ambiente. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, Noraldino. Com a palavra, deputado. Ó, oh, já estou falando até deputada, com a secretária Marília. É... Muito. Bom dia, deputado Noraldino. Primeiro, queria te agradecer pelo reconhecimento de um trabalho que é um trabalho de toda uma equipe. Né? Primeiro, por óbvio, coordenada e liderada por esses que estão aqui na primeira fileira, e todos esses resultados eh, têm a marca e o DNA de cada um deles aqui, mas também de todos os nossos servidores que se empenham né, no exercício das suas funções na melhoria da qualidade ambiental no estado de Minas Gerais. Obrigado. E, só indo de trás para frente, deputado, um ponto que você fala, né? nós tratamos muito a reforma administrativa exatamente com esse olhar. Quando cheguei à secretaria em 2020, uma das nossas grandes preocupações é que o Cisema não fosse o sistema do licenciamento ambiental, fosse o Cisema da gestão ambiental efetiva. E, por isso, deputado Noraldino, é, a reforma ela. Nos dá uma condição de avançar ainda mais, mas eu fiz questão hoje, quando nós selecionamos os temas, de destacar temas de gestão ambiental e saneamento, que foi uma das áreas onde nós tivemos entregas mais efetivas em relação à retomada de um processo adormecido de gestão ambiental no Estado de Minas Gerais, que o subsecretário é o nosso subsecretário, Rodrigo Franco. Bem, é, em relação a aterro sanitário especificamente. E a lei, né, foi aprovada, como você mencionou, e hoje é, aqueles que licenciamentos que já tiverem sido concluídos no âmbito municipal é, têm um prazo de 90 dias para enviar para a Semad para exercer o controle ambiental. E o que estiver em trâmite vão ser enviados para análise já pelo Estado, tá? Então nós já tomamos essas providências em relação ao que foi é, determinado na lei aprovada. E é interessante dizer, né, deputado? De fato, é, os aterros são soluções que abrange mais do que um município e trazer isso para o Estado também nos dá né, um olhar dessa abrangência em relação ao atendimento de todos os municípios. Mencionei também ainda na área de gestão ambiental e saneamento. O grande avanço que nós tivemos no encerramento dos lixões por esse trabalho com os consórcios. Quando a gente planeja bem a destinação adequada de resíduos sólidos, cria uma estrutura necessária para abranger um número maior de municípios, a gente resolve um problema ambiental histórico que são os lixões e traz a regularidade todos os municípios. Muito Obrigado, secretária Marília. Com a palavra para suas considerações, deputado Bosco. Carlos Arantes. Ah, de... Agora eu. Deputado com a palavra, Deputado Arantes. Eu, eu solicito logo após o presidente vai dar vai dar a palavra, à senhora. Com a palavra, Deputado Arantes. Presidente, Minas Presidente, Minas eu, peço, é... eu peço, eu peço, que... eu peço, eu peço a senhora respeito. Todas vezes. Né? Suspende as estão suspensas é as reuniões. eu, eu tô na... Estão suspensas por um minuto. Eu eu não vai, não vai, não vai. eu vou pedir a. Não vai, não vai. Ok. Simultia tem tem se mantém se posicionado de forma muito positiva. Novos deputados, deputados, secretária Marília, seu pessoal comentar também todos os servidores também aí do do meio ambiente. O Falar de meio ambiente, nós não podemos falar de alimentação. Não podemos deixar de falar de alimento desse Brasil, que alimenta mais de 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, mundo afora. Mais de 90% desses, desses alimentos são produzidos com fertilizantes químicos. Mas hoje há é uma grande evolução dos biosfertilizantes. Que é o, é o futuro, é o rumo que, nós, que temos que traçar com força no incentivo. O maior incentivador, no meu entendimento, no Brasil acaba de falecer hoje. Só assim, tá? Dr. Alisson Paulo Tem um projeto meu tramitando nesta casa, incentivado por ele. Incentivado por ele. Deputado Arantes, nós temos que trabalhar a sustentabilidade e o rumo. É os biofertilizantes. Então, presidente, eu gostaria, deputado, até te elogio, a construção que você tem tido na comissão, trabalho muito sério e competente, mas eu gostaria, nesse minuto, nós pudéssemos fazer aqui um minuto de silêncio em memória do doutor Alisson Paulo e que faleceu na manhã de hoje. Sem dúvida da importância, com certeza vamos conceder esse um minuto de silêncio. mas continuando, eu confesso que eu fico eu tenho aqui a alegria e a felicidade de ver tramitando nessa casa 18 projetos de minha autoria, todos na área da sustentabilidade, todos na área da preservação ambiental, deputada é, secretária Marília. Entre eles, este incentivado pelo Dr. Alves Palmeira, que é o dos biofertilizantes, o incentivo aos bioinsumos, também do biogás, e deverão ser aprovados ainda nos próximos dias. E também apresentamos um projeto aqui onde as multas ambientais, 50%, seria é, já imediatamente sendo aplicada na própria propriedade onde houve aquela, aquela notificação. Ou seja, uma forma de chegar o dinheiro do meio ambiente, os recursos do meio ambiente, na própria preservação. Mas ouvindo colegas anteriores, dá uma impressão que o governo Zema na questão ambiental ele ele tem jogado como se diz, de qualquer forma e que o importante é produzir, produzir, produzir. E não é isto. Nós sabemos que o governador Zema prima muito pela produzir e preservar, que sempre pregamos e sempre trabalhamos nesse rumo. Quando se fala de produzir e preservar, esta é a tônica da nossa faenk o Toninha né, é salvo. E também da FIENG. Eu não tenho dúvida, conheço muito o Dr. Flávio Rosca. Porque, num mundo onde o SG né, é, a, é o momento, não é o momento, é o, é o presente é o, e é o futuro, né, quem não estiver dentro das normas ambientais perde espaço. E nós precisamos é conquistar cada dia mais espaço. E é isso que tem feito as nossas organizações sérias, como é o caso da FAENG e da FIENG. Mas. Senhora secretária, eu tenho sido bastante crítico com a e sempre fui. Mas eu falo que a gente nunca avalia um órgão ou uma pessoa pela, pelos, pelo que você não concorda, o que você discorda. Você avalia pela média. Se deu cinco, já está equilibrado. Mas eu não dou nota cinco, não. Está bem acima, sabe, secretária? Eu, com a minha experiência de 34 anos de vida pública, prime, os primeiros embates que eu tive na Secretaria de Meio Ambiente faz mais de 30 anos, era aqui na Prudente de Moraes. No segundo mandato meu, Zé Carlos Carvalho, que eu sou crítico extremo a ele, eu vi muito estrago nesse Estado de Minas, por em culpa dele, falava-se uma coisa aqui, praticava a outra lá fora. Né? Então, nós tivemos grandes embates. Então, já seis mandatos de deputado, três de prefeito, dá para avaliar bem essa secretaria, viu, moçada? Dá para avaliar bem. E eu confesso que a evolução, ela é é muito grande. Não tenho dúvida que ela é. E quando eu digo evolução, não é no sentido de afrouxar não. É de, ter, de entender a questão onde se faz a sustentabilidade com responsabilidade, como se faz produzir com responsabilidade. Então, sabe, secretária, eu confesso que Continuarei criticando aquilo que eu acho que demora muito licenciamentos e tudo, determinados mas continuarei respeitando muito em função do, do trabalho de Vossa Excelência e de sua equipe. E quando se fala de, de, de números, né? quando se fala falar que Minas bate recorde de, de desmatamento, é só ver os números: mais de 30% da nossa cobertura vegetal. Mais de 30% está no, ainda é, é real, é verdadeira. Ou seja, nossos produtores, eles têm responsabilidades, eles entenderam a importância de produzir e preservar. Às vezes, tem uma determinada área que a pessoa faz uma limpeza, mas havia é uma área consolidada, e que tá, faz a limpeza dentro da, da legislação, que, que o Estado permite. Muitas vezes tem uma denúncia e aquilo pode ser caracterizado como um crime. Não é crime. Ou seja, então nós temos que entender que esses números são reais. Mas tem desmatamento? Tem produtor que faz? Tem. Em qualquer área tem. Em qualquer setor tem, em qualquer atividade, tem os bons e tem os maus. Mas nós podemos falar que, disparadamente, o mineiro está à frente e preservando. Eu conheço um caso, um não, são vários, eu não vivo lá pessoalmente, mas. Me falaram. Os vazanteiros. Os vazanteiros, eu não sou contra povos tradicionais, indígenas, é, quilombolas, vazenteiro, gerais, não sou contra. Eu sou contra, são as pessoas que usam esse público para levar vantagem. Tem gente que, interada de vazanteiro, vai para a beira do Rio São Francisco, estava ali, e desmatam, sabe, secretário? Gostaríamos, inclusive, que fizesse ali... Avenida Buritizeiro, as margens São Francisco em vários pontos de vazanteiro que vai ali desmatam e não são vazanteiro nada. Quem é? Tudo bem. Não, não vou entrar no detalhe. Agora não pode eles serem usados como e nós temos inclusive fotos do Google mostrando o antes deles e o depois deles, usando inclusive para fazer ali, ranchos, de pousadas. Isso, isso existe. Né? Precisamos precisamos avançar nessa questão. Quando se fala deste governo, gente, e fala assim de forma crítica, vamos, para mim o maior, a maior assim, é, divisor de água é, é os dois, os dois crimes ambientais maiores que houve: Mariana e Brumadinho. Mariana, se não me fala a minha memória, parece que foi dez vezes maior a agressão ambiental devido ao tamanho do rio. Um negócio assim assustador. Foi parar lá no sul da Bahia, em Abrolhos, Espírito Santo e vai. Brumadinho, ó, que chega em Três Marias, já não tinha mais resíduo. Então, o tanto que foi menor. O governo anterior negociou com um pouco mais, menos de 10 bilhões a, recompensa, a compensação ambiental. O nosso, do governo Zema, com quase 40 bilhões. Onde está aí a responsabilidade? Quem é que realmente... Usou a força do governo para punir quem cometeu esses crimes. Então, para mim, a Vita é o um maior exemplo de, de responsabilidade e de seriedade. Porque poderia. Tanto é que, a ponto de chegar, que agora levantou de novo e vai fazer uma nova negociação. Você imagina você ter um, um atrito com um determinado. Vizinho, sei lá, alguém, é negocia, fecha, vai, no, vai no, no, no cartório, negociou, fechou, acabou, e, daí, uns tempos, você levanta o assunto e, o, e a pessoa aceita. Ou seja, aí tem coisa muito mais séria por trás disso. Pode ter certeza. Então, gente, a maior prova da seriedade e da competência desse governo está em todas as áreas, mas esta, para mim, é uma das maiores. Mas, enfim, o. Secretária, só para fazer uma colocação, nós sabemos a quantidade de projetos que tem de pedido de licenciamento, de problema para tá todo lado e que a estrutura não é suficiente. Mas o que, que eu peço e gostaria de saber a sua manifestação, que tem que diferenciar quando é um projeto que pede um licenciamento para fazer uma ação que vai preservar o meio ambiente. E que muitas vezes a dificuldade chega a gastar dois, três anos com um licenciamento, às vezes, de um, de repente, um ativo sanitário, de repente, um, um, uma usina de reciclagem que vai ali consumir o lixo hospitalar. Ou seja, não tem sentido essa demora da forma que muitas vezes acontece. Então, essa é a minha convocação, Mas, enfim, eu tenho que cumprimentar o trabalho sério de vossa excelência e toda a sua equipe. Muito obrigado. Obrigado, nosso primeiro secretário, deputado Antônio Carlos Arantes. Tem a palavra, a secretária Marília. Muito obrigado, deputado Antônio Carlos Arantes, pelas suas colocações. De fato, você sempre presente, contribuindo muito para que a gente avance com esse olhar da preservação ambiental, mas também, obviamente, no equilíbrio necessário da gestão ambiental entre do desenvolvimento econômico e social no nosso Estado. Eu vou direto ao ponto que o senhor me traz como questão, deputado. A gente tem tido um esforço é, muito forte em conclusão dos passivos de todos os atos autorizativos sob nossa responsabilidade. Como eu mencionei, nós conseguimos concluir o passivo de autorização de uso de água, conseguimos concluir o passivo de autorização de intervenção florestal e hoje nós temos em passivo no estado de Minas Gerais 394 processos de licenciamento o que já é né uma redução muito grande em relação eh, quando nós chegamos eh, no governo de Minas estamos buscando aí algumas alternativas para concluir esse passivo o quanto antes mas é, entendo também, e até recentemente eu discuti com o secretário Fernando Passalho, que a gente precisa aprimorar os critérios de definição de projetos prioritários. Né? E, obviamente, os projetos de interesse público, como você menciona, de saneamento, de resíduos sólidos, água e esgoto, são né, empreendimentos importantes para a melhoria da qualidade ambiental e atendimento à necessidade da população. Obrigado, deputado. Para concluir. Deputado Antônio Carlos Andrade. Quando eu, quando... Andrade, não. Uns chamam de Magalhães, Andrade, mas é... <laughs> são menos, menos importante. Mas os 18 projetos, como eu disse antes, do biogás, das multas, mas o que eu realmente sou, assim, acho, não tenho dúvida que será de, de, uma, de uma importância muito grande, os biosfertilizantes. Quando eu sentei com o doutor Alves São Paulo e Neve, ele me deu uma aula do que se acontece no mundo e disse o seguinte, que quando você trabalhava para produzir de forma orgânica, e com os bios fertilizantes, enfim, a dificuldade era ter receitas, né, ter ali produtos é, habilitados, é, ter o receituário da forma correta, mas, infelizmente, não tinha isso, então muita gente tentava e acabava que não conseguia. Hoje não, hoje já é sucesso, inclusive na minha região, lá no município de Jacuí, de São Sebastião do Paraíso, produzindo produzimos café com os biosfertilizantes e com alta produtividade, com qualidade fantástica. Então, o nosso projeto, que foi essa iniciativa orientada por Dr. Alves Paulo Neves, também por um grupo de jovens né, do agro, nós temos uma expectativa, uma esperança muito grande que... Daqui a alguns anos nós voltaremos em algumas audiências, numa assembleia fiscaliza, para mostrar números altamente positivos na área dos, do, do, da produção do, de alimentos à base dos biofertilizantes, mas também do biogás, né, que muitas vezes ainda tem gente que coloca, deixa o resíduo, a enxurrada leva muitas vezes para os rios, podendo usar e transformar em energia. Secretário, eu até me esquecendo de fazer uma colocação aqui, vou fazer rapidinho. O avanço do agro e que a maioria dos produtores realmente são tão preparados e organizados, mas ainda tem os criminosos, né? Como em toda a área tem. A minha cidade de Jacuí São Sebastião do Paraíso, que eu falo que é minhas duas que eu morei a vida inteira em Jacuí São Sebastião, teve agora recentemente e não é só lá, no Brasil e até nos Estados Unidos, tem se falado muito da mortandade das abelhas o que foi de gente que perdeu aí as suas colmeias na cidade de Jacuí, São Sebastião do Paraíso, de forma criminosa. pessoal usando o tal do regente, do fiproneu, que é um produto que altamente danoso para o meio ambiente. Então, secretária, já, isso já é, já é motivo de multas, de processos, lá, mas gostaríamos de uma atenção especial para punir os maus produtores, que não são muitos, mas têm. Que é bem porque quando se mata um enxame de abelha, você está diminuindo a produtividade, porque sem abelha não há polinização. Sem polinização não há alimentos. E a gente percebe que ainda tem produtores, pouquíssimos, graças a Deus, faz até um pouco isolados, mas tem, e que realmente tem feito aí grandes danos. Inclusive, tem produtores até de leite, que a abelha, por falta de pó, vai lá no custo da ração. E ali para buscar ali, o, o, aquela raçãozinha ali para servir como alimento para ela. O produtor, muitas vezes, passa ali o próprio regente no próprio cucho, contaminando a vaca, porque vai contaminar o leite e matando as abelhas. Então, por isso, que queremos, sabe, secretária, um, um avanço forte nessa fiscalização e punição forte para quem tem esse uso indiscriminado do, aí, de defensivos químicos. Muito então, obrigado. Obrigado, nosso primeiro secretário Antônio Carlos Arantes. Passo agora a palavra para a nossa primeira vice-presidente da Assembleia, a deputada Leninha. Obrigada, deputado presidente dessa comissão. Eu queria primeiro agradecer meus nobres colegas, o Bosco, <laughs> o Bexi, que cederam ah, para que eu pudesse falar que nós estamos em processo de votação na casa. Mas eu queria cumprimentar a secretária é uma pessoa que eu também admiro do ponto de vista técnico, humano e político. O fato de admirá-la não significa que a gente não faça críticas à política do Estado e deste governo. Eu queria trazer três questões, secretária. A primeira, é, tem a ver com o IEF. Há cinco anos atrás, o primeiro fiscaliza desta casa. A gente trouxe uma questão que nós, nós, inclusive, discutimos muito com a AGU. Eu venho de uma região, que é o norte de Minas, que a questão da terra e da água são muito fortes. Eu, inclusive, queria que o Aranço, meu nobre colega, pudesse também escutar as questões que ele está trazendo aqui. Nós trouxemos nessa primeira reunião o quilombo da Lapinha, um quilombo que está há 200 anos, que nessa questão da compensação ambiental foi criado um parque que sobrepôs essa comunidade tradicional. O governo anterior. Andou com a negociação, ela ficou faltando pouquíssima coisa para concluir a negociação. E a gente fazendo proposta também na, na AGE para ver se a gente conseguia liquidar com a empresa o restante que falta, porque essa comunidade sempre está em situação de despejo e ameaça. E eu sempre sou acionada, como defensora dos direitos humanos, a não permitir que cometa tal atrocidade com essa comunidade. Ao mesmo tempo, eu recebo diariamente. Milhões de denúncias, que é essa, essa história do desmatamento dos pequenos. Ora, nessa casa tem um PL da regulação fundiária que está discutindo isenção para as empresas que ocuparam terra devoluta e pública 20, 30 anos nesse Estado. Ocuparam essas terras com monocultura de eucalipto, ocuparam essas terras contaminando com agrotóxico, acabando com a biodiversidade. E agora nós estamos discutindo, porque aqui é essa casa do debate. Mas se eu quero isentar os grandes empresários, que ou fecharam as empresas, ou estão dando conta de pagar as multas que foram recebidas ao longo dos 20 anos, e isentando, como é que eu não posso isentar um agricultor de 80 anos, que ganha salário mínimo de aposentadoria, e que não pode abrir um pedacinho para plantar o que comer? Eu estou falando de gente que planta para comer: é feijão, é horta, é um gadinho que tem. Não estou falando de gente que tem grande produção. Então, eu sempre digo que, mesmo que a gente faça o debate, mais do que o debate é a gente tomar atitudes. Eu fiquei estarrecida que eu cheguei no município, gente pobre veio atrás de mim, com milhões de mortos. Para mim, o papel do IEF, inclusive, é um papel educativo. Fazer um manejo sustentável do ambiente agroalimentar é fundamental. Agora, punir gente que ganha salário mínimo, enquanto o Estado está discutindo isenção para a empresa, que Estado é esse que cuida só dos grandes? Não pode, não pode. E eu sempre digo que eu estou aqui porque eu, eu sei o lado que eu estou. Não tenho problema de me posicionar. Aí, secretária a segunda coisa tem a ver com o Bolsa Verde. Eu estava ali em outra reunião, mas eu vi na sua apresentação parece que não apareceu. Nós temos experiência de gente que produz água no ecossistema por uma região do semiárido, como o norte de Minas, e o Jequitinhonha. Tecnologia para a produção de água é fundamental, é sistema agroflorestal, é barraginhas, enfim. Nós não queremos só poço artesiano, porque inclusive a água do lençol artesiano, a gente abriu um poço artesiano que 70 metros dava água. A gente está abrindo com emenda parlamentar 150 metros, não tem água. Nós precisamos rever as tecnologias e precisamos, inclusive, não só reconhecer o trabalho que muitos pequenos agricultores fazem no ecossistema para garantir água na região que a gente sofre muito. E, por fim, o deputado Arantes falou da questão dos vazanteiros, e eu conheço bem o povo da Vazante do São Francisco, não sou antropóloga, mas eu sei perfeitamente que esse povo sempre se movimentou com o movimento do rio. O rio enche, o povo sobe com as vaquinhas, com os porcos e as galinhas, o rio baixa, o povo desce para fazer suas plantações de feijão, milho, enfim, sempre foi assim. Tradicionalmente, esse povo ocupou a margem do rio fazendo o movimento que o rio fazia. E é claro que isso, há 20 anos, vem mudando muito. Então, eu queria falar, inclusive, para o deputado Arantes, que a gente quer que puna as pessoas que usam uma identidade do povo tradicional de forma indevida, que ocupa esses espaços, está fazendo isso que ele está falando, e a gente já falou sobre isso. Em 1947, quando José de Castro escreveu sobre a geografia da fome, ele já falava da alta concentração de terra, da desigualdade nesse país. Então é um problema antigo que se arrasta e cada vez mais o povo mais pobre tem ficado ou usado por aqueles espertos ou abandonados. Então é, eu falo que as categorias de povo que nós temos nesse estado merecem respeito, merecem ser ouvidas e a política pública tem que chegar para eles. E por fim, secretária Todo mundo sabe da minha posição. Eu penso que a questão da mineração precisa é repensar o modelo de produção. Tem que pensar em tecnologia. O investidor quer ter mais investimento fazendo de forma predatória, fazendo de forma artesanal, sem investir em tecnologia. Eu peguei o relatório da SAN, que é o Ministério Público contratou uma empresa alemã para fazer o estudo de viabilidade ambiental, nem foi social. O relatório da pau, como o Ibama sempre deu durante dez anos. Fazer uma mineração na região que a água é pouca, que o povo passa sede, que não tem água para dar para os bichos, nem molhar as plantas, mesmo com fécula de mandioca, empurrar minério até o, o porto lá de Ilhéus, é perversidade, é muita perversidade. Mineração a seco gasta mais, é mais investimento, mas não deixa um passivo ambiental tão grande como o que a gente está acompanhando com relação à ação lá do Norte de Minas. Então, muitos ficam falando, Lenin é contra o progresso e o desenvolvimento, pelo contrário. Mas eu quero um, prog um progresso, um desenvolvimento que inclua os mais pobres. E que a gente pense na sustentabilidade futura, principalmente com relação à água, que é o fator mais importante para quem vive na roça, mas também para quem vive na cidade. E por isso a nossa preocupação está concentrada na viabilidade de um estudo que possa dizer mais uma vez que não dá, para abrir a maior, nós estamos falando, abrir a maior cava. De rejeito da América Latina, numa região que poderia desenvolver o turismo de base comunitária. Gramogão é uma cidade linda, gente. Quem conhece sabe de que nós estamos falando. Esse Estado precisa pensar em outra matriz de desenvolvimento que não cabe só a mineração. A gente precisa diversificar para viver mais e garantir vidas futuras. Obrigada, secretária Marília. Muito obrigada. Muito obrigado, nossa primeira vice-presidente Leninha. Tem a palavra a secretária Marília. Muito obrigada, deputada Leninha, pelas suas considerações, e especialmente né, pela, pela fala em relação à nossa condição técnica na secretaria. E antes de eu entrar nos temas da deputada Leninha, só o deputado Antônio Carlos Arantes não está aqui mais, mas ele mencionou a questão da, das abelhas. Nós recebemos né, isso na Secretaria de Meio Ambiente. Encaminhamos a Secretaria de Agricultura e Pecuária e ao UIMA, que é o órgão responsável por controle de aplicação de agrotóxicos no estado de Minas Gerais, mas estamos acompanhando junto com o secretário Tales toda essa questão. Deputada Leninha, sobre o quilombo da Lapinha, eu não vou saber de pronto aqui eh, te informar qual é a situação, mas eu já vou pedir ao Instituto Estadual de Florestas que levante né, o status. É, ele está ele no, no Parque Lapa Grande? Ele é. Não, não? é. Assim, ah, Matias Cardoso, está. Nós vamos levantar todas as informações em relação a esse ponto colocado e te trago. Bem, e sobre a questão do desmatamento, Deputada Leninha, eu, bem, a gente pensa muito parecido né, em diversas questões e nós temos uma preocupação muito grande com os pequenos produtores rurais em regime familiar. E nós estamos no momento de discussão de implementação do programa de regularização ambiental no Estado de Minas Gerais, que é exatamente a gente buscar é, concretizar o Código Florestal brasileiro aqui no Estado de Minas Gerais, partiu do cadastro ambiental rural e agora a gente precisa recuperar né, as áreas de preservação permanente, as reservas legais do nosso estado. Nós temos um potencial de recuperação de 1,4 milhões de hectares só com a implementação do PRA aqui no estado de Minas Gerais. O Cadastro Ambiental Rural cadastrou aproximadamente 980 eh, mil... mil... Eh, Propriedades rurais no Estado de Minas Gerais, lembrando que 94% em número são propriedades rurais até quatro módulos fiscais, que representa apenas 43% do território do nosso Estado. Bem, então nós estamos estruturando e já temos algumas fontes de financiamento, deputada, eh, o programa de regularização ambiental para pequenos produtores rurais em regime familiar, porque a gente quer apoiar com recurso e com execução a implementação do PRA. Nós, no final do ano passado, assinamos uma parceria com o BNDES, 10 milhões do BNDES, 10 milhões nossos. É, estamos também finalizando uma parceria com a empresa Vale, que ela vai fazer a implementação do PRA para pequenos produtores rurais em regime familiar no entorno das suas atividades, com 43 milhões de investimentos. Temos algumas outras empresas, não vou saber de qual, a Agroquímica, se eu não me engano, é o nome de uma outra empresa que também está fazendo na região eh, do Noroeste. Então, nós estamos buscando parcerias, recursos eh, nacionais e internacionais para a implementação do PRA em pequenas propriedades rurais, eh, exatamente com essa preocupação. Bem. Sobre o Bolsa Verde, deputada Leninha, nós avançamos no pagamento de um passivo do Bolsa Verde que nós tínhamos, mas não conseguimos, de fato, concluir o passivo do Bolsa Verde. A gente tem discutido isso muito junto com a Secretaria de Fazenda e a Secretaria de Planejamento. Né? O FIDRO, o Fundo de Recursos Hídricos, é a fonte, de fato, de pagamento. Né? O deputado Tito Torres está muito atento aí ao, ao reencaminhamento do PL do FIDRO. O Marcelo está fazendo alguns últimos ajustes no um diálogo com os comitês de bacia hidrográfica, para que a gente possa é, tramitar esse PL aqui e ter condição né, de voltar ao FIDRO a sua função, que é, além dos pagamentos por serviços ambientais, Bolsa Verde também implementar projetos ambientais. Em relação à mineração, deputada, é, a nossa preocupação também é a mesma. Né, hoje nós temos tecnologia disponível para um controle ambiental efetivo. É, e a gente tem visto que algumas empresas é, têm buscado nessas né, alternativas tecnológicas a questão de barragens é uma questão muito crítica no estado de Minas Gerais não apenas no estado de Minas Gerais em função dos dois grandes desastres que nós tivemos mas também com outras experiências internacionais a gente tem acompanhado com muita cautela a deputada é, Vitor Salum é, recentemente assumiu a subsecretaria, mas está também acompanhando né, com muito cuidado eh, o licenciamento ambiental da empresa San. Nós temos né, algumas questões eh, em relação aos estudos que foram apresentados que não atenderam eh, os requisitos técnicos eh, necessários né, e estamos dialogando com essa auditoria que o Ministério Público contratou e nos mandou inclusive 93 considerações em relação aos estudos. Né? É. 93. Considerações em relação aos estudos que a empresa nos mandou, Vitor, fora as nossas, Vitor, tem acompanhado muito de perto. E estamos à disposição para eh, dialogar também sobre os próximos passos, deputada. Para as suas considerações, deputada Leninha. <laughs> Está falando que meu número é o três lá no painel, né? Não tem problema, que eu sei de qual lado que eu estou. então não há problema. Obrigada, secretária, pelas considerações. Eu espero ter retorno. Essa questão do Frido nós discutimos, né? Porque é aquela história da gente renovar, junto com as bacias hidrográficas. Então estou dizendo que aqui a gente não só critica, a gente também ajuda a construir, colaborar, porque esse é o nosso papel enquanto a prática da melhor política que a gente quer fazer não é só na radicalidade que a gente constrói. A prática da melhor política é do diálogo, da construção de pontes. E às vezes não tem jeito, tem é cisões são lados, mas é da, da democracia, né, secretária? Eu espero também retorno da Lapinha, que é um negócio que me acompanha. Sabe aquela coisa que você dorme e fala assim: Boa, tem quatro anos que eu estou aqui nessa casa, fui reeleita. Você traz um problema que vai se arrastando, é como se tivesse. É, Para mim, eu falo que é sim ou não. Esse negócio de meio-termo é muito ruim. Pode, pode, não pode, não pode. a gente tem que ser muito sincero, transparente, entendeu? Vai resolver, não vai. Para a gente ir pensando nas estratégias. E é isso. Eu espero que essa questão da Bolsa Verde também possa ter. Tem muita gente me cobrando. Tá? Aí eu cobro de você. Obrigada, gente. Bom dia. Muito obrigado, deputada Leninha. E saiba que nós temos cobrado o Marcelo, a secretária Marília, para que a gente realmente. Coloque o fidro para rodar, aí sim para a gente conseguir fazer as barragens, fazer os atendimentos necessários do Bolsa Verde. É, e a gente buscar junto, né? Semá de Governo do Estado e Assembleia Legislativa, fazer a maior utilização desse recurso possível. Então, não, não vamos brigar por isso. Muito obrigado. Agora, vamos voltar a nossa sequência ali, passar para o nosso amigo o deputado Bosco. Bom dia a todos. Quero comentar o nosso presidente da Comissão de Meio Ambiente, deputado Tito Torres, comentar aqui também o nosso presidente da Comissão de Minas e Energia, a qual faço parte também, como membro efetivo, deputado é, Gil Pereira, e através de vocês, Gil comentar todos os demais parlamentares que estão aqui e que já passaram e, através da secretária Marília, cumprimentar toda a equipe da Secretaria de Meio Ambiente. Bom, é, falar sobre a Secretaria de Meio Ambiente, eu não tenho dúvida alguma que é, de fa é, é falar de uma das secretarias de maior complexidade. Né? Todas têm as suas complexidades, têm as suas demandas, têm os seus desafios, né? a questão da saúde, a questão da educação, enfim, todas elas. Mas... A Secretaria de Meio Ambiente, secretária, de fato, tanto a nível estadual, como a nível federal, como a nível municipal, é, sem dúvida alguma, uma das secretarias é, que lida hoje com uma diversidade, é, uma diversidade muito grande. Né? Primeiro que nós estamos no Estado brasileiro, que é considerado como a caixa d'água do Brasil. Então, já começa por aí num estado que é o maior estado produtor de café, produtor de leite, né, que tem aí é, um setor de agronegócio muito pujante. E todos esses segmentos e passando também pelo setor industrial, né, a gente sabe que tudo isso, tudo isso demanda e passa para questões de avaliações de deliberações ambientais, não é? E essa demanda, graças a Deus, tem só crescido em Minas Gerais. Porque no governo Pimentel nós tivemos aqui investimentos em Minas Gerais na ordem de 28 bilhões. E já no atual governo, no seu primeiro mandato, né, e considerando agora esse início desse segundo mandato, já temos aí. Mais de 300 bilhões de investimentos em Minas Gerais. Isso demonstra claramente o crescimento estupendo das demandas inerentes a questões ambientais. Então, nós sabemos que essa secretaria tem sim um grande desafio, tem sim uma cobrança permanente e, sobretudo, uma expectativa de respostas. É, urgentes e, e, e porque vários empreendimentos dependem da, da atuação, né, da deliberação dessa secretaria. Então, eu fico aqui, de certa forma, até sem entender alguns parlamentares nessa atual é, gestão, né, de forma recorrente, dizerem aqui que o governador Zema está privilegiando este ou aquele segmento, sobretudo a classe empresarial. Ora, o que nós vimos, estamos vendo nesse governo Zema, é uma palavra de ordem, de determinação por parte deste governo, com relação à questão da eficiência, da agilidade. Isso vale para a secretaria de Meio Ambiente, vale para todas as outras secretarias. O governo tem como lema, né? O governo é eficiente, né, é, que faz de Minas né, um Estado diferente. Então, é, é, falar que o governo está privilegiando a classe empresarial, eu acho que não é justo. Acho não, tenho certeza absoluta que é uma injustiça que se comete com esse governo, que tem se preocupado e muito com o crescimento, com o desenvolvimento de Minas Gerais, mas, sobretudo, é sempre prezando a questão da sustentabilidade. Então, é, fica aí os nossos cumprimentos a esta secretarias, né, a, a esta secretaria, a todos os membros das secretarias, da secretaria, que a gente sabe que tem feito um trabalho muito sério, né, tem feito um trabalho muito isento né, para poder atender essas demandas que são crescentes. É, eu gostaria, secretária, é, de fazer aqui, é, para não alongar muito, até para compensar. Aqui o tempo utilizado pelo deputado Noraldino, viu, presidente Tito? É, eu gostaria aqui de fazer uma solicitação e, ao mesmo tempo, uma indagação. Primeiro, uma solicitação em meu nome e em nome também do deputado Tito Torres, que é presidente dessa comissão, com relação ao município de Alagoa. Lagoa é um pequeno município de pouco mais de 2.700 ah, habitantes. Tito Torres é o deputado majoritário nessa cidade e esta cidade secretária sofre, mas sofre muito com relação à questão de energia. Falta energia nessa cidade, final né? principalmente final de ano. Não é? E é uma cidade que tem duas usinas em Itamonte, próximo ali, né? prontinhas prontinhas para chegar com a energia até a Lagoa. Né? Itamonte que é. É uma cidade que é muito bem cuidada também né, pelo nosso <coughs> deputado Ulisses. É, Ulisses, também tem aqui o, o Duarte Peixi. E ali, secretária, já tem dois anos que tem duas usinas prontas para levar energia até a lagoa, e nós estamos presos tão somente numa travessia dentro do parque é, do Papagaio, que é mais ou menos 3,5 km de travessia. E não vai atravessar no meio da floresta, não. A proposta da CEMIG é de passar ali uma linha às margens da rodovia, de uma MG que já existe, que é a MG, a LMG 881, que passa por dentro do parque. O DR já deliberou essa passagem nessa lateral. Não, é? não vai ter supressão de árvores nativas, somente podas de algumas poucas árvores, entre elas eucaliptos. E essa demanda está no EF, nós já estivemos no EF, né, muito bem atendido pela Maria Amélia e toda a sua equipe, mas a coisa está arrastando, são dois anos. E lá o prefeito, a população toda ansiosa. Não né, Nossa, empreendimentos é para é, serem é, implementados, e instalados lá no município de Alagoas, e nada até agora. Né. Se realmente houvesse uma intervenção muito grande. Sobre o Pacto do Papagás, tudo bem, a gente até concordaria. Poxa, mas é uma passagem nas na mar, margens, na, na faixa de domínio desta rodovia. E já foi pedido tudo quanto é estudo, e já foram feitos por parte da Semin tudo quanto é estudo né, de impactos, né, de fauna, flora, de tudo. E até agora não saiu. Então nós estamos aí, dois anos com duas usinas tendo prejuízo. Porque fizeram um investimento e, lá na outra ponta, a população ansiosa, precisando de energia. Então, gostaria, eh, em nosso nome, em nome do título, eh, tô fazer esse pedido, deixar esse pedido registrado aqui à secretaria para que nos ajude a resolver essa questão. Né? Inclusive, os equipamentos os materiais por parte da CEMIG já estão lá na região para poder executar o serviço. Serviços já contratados. Outra questão. Secretária, que me preocupa muito e me entristece muito é com relação à falta da conscientização é, da questão é, dos nossos lixos. Né? É, é muito triste a gente ver aqui, não só na capital mineira, mas por todo o estado de Minas Gerais, né, a, a falta de um interesse maior da sociedade geral. Da indústria, também do comércio, com relação à coleta seletiva. Principalmente nas embalagens de vidro. É Por isso que os nossos aterros estão aí quase com vida útil comprometidas. Por quê? Porque não há uma conscientização de uma coleta seletiva. Então eu gostaria, secretária, de saber realmente o que a secretaria tem feito nesse sentido para poder avançar cada vez mais. Repito, eu acho que isso parte muito mais de uma conscientização, mas eu acho, secretário, que deveria ter um envolvimento maior da indústria, principalmente a indústria de bebidas, né, que é a que mais produz é, embalagens de vidros, né, sobretudo com relação às cervejas, né, e que hoje está indo para o lixo comum. Então, eu acho que a indústria precisaria também, sabe... De a, colaborar né, com o recolhimento desses vasilhames. Porque antigamente você tinha a, a, as garrafas, os vasilhames retornáveis. Né, e hoje isso não existe mais em tudo do preço do frete. Então, o que, o que há hoje é, é, sem dúvida alguma, é um aumento considerável no nosso lixo diário, sobretudo de embalagens de cervejas, de bebida, de modo em geral. Eu penso que a gente poderia criar uma legislação. Uma política de Estado, com a participação mais efetiva do setor industrial na, na, na recepção né, dessas embalagens, né, para que elas possam serem reutilizadas, já que a gente sabe que a embalagem de vidro ela pode ser reutilizada em 100%. E se a gente for verificar nos nossos aterros sanitários, nos lixões, o que nós temos mais hoje em termos de embalagem lamentavelmente são embalagens de vidros então fica essa, essa indagação secretária e essa sugestão e nos colocamos aqui à disposição muito obrigado deputado Bosco só reafirmando realmente essa questão de Alagoa muito séria já vem se arrastando é, se eu não me engano o último ou penúltimo reveillon a cidade ficou sem energia por três Foi. dias é uma cidade produtora de queijo né, um dos queijos com premiação mundial eleito o melhor queijo do mundo e os produtores de leite, infelizmente, acabam perdendo sua produção. Então, com a palavra, a secretária Marília. Obrigado, deputado todos obrigado, deputado Bosco, pelas suas considerações. Primeiro, é, sobre a sua fala introdutória, deputado, eu gostaria também de trazer aqui algumas informações. É, quando a gente recebe no governo de Minas, especialmente a partir da liderança do governador Romeu Zema, de que não é um governo que pensa no social, só se a gente avaliar a área de meio ambiente, a gente tem diversos argumentos que refutam essa afirmação. A primeira delas é, nós voltamos a pagar o Bolsa Reciclagem, uma política social, ambiental, tão importante para os catadores. Os catadores tinham um grande passivo a receber, Entrou a pandemia, os catadores, com um processo muito difícil de continuar coletando né, aquele momento é, que nós vivemos, e nós pagamos todo o atrasado. E hoje estamos em dia com esse pagamento por serviço ambiental, que traz né, um, uma perspectiva de valorização social tão grande a esses catadores. Além disso, eu falava agora com a própria deputada Leninha. Governador tem é, nos incentivado e nos ajudado nessa captação de recursos para a implementação do programa de regularização ambiental em pequenas propriedades rurais em regime familiar, preocupados exatamente com essa inclusão produtiva dos produtores rurais em regime familiar do Estado de Minas Gerais, para que eles se tornem aptos às exigências de mercado para a venda dos seus produtos cada vez mais calcadas em temas ambientais. Então, deputados, só dois exemplos aqui reforçando. Nessa. Reforçando a sua fala em relação à nossa eh, preocupação, a preocupação do governo de Minas, e tendo um olhar muito claro que a principal política social que nós podemos fazer é geração de emprego e renda no estado de Minas Gerais. Bem, eh, sobre os temas específicos, eh, eu tenho acompanhado com a diretora-geral Maria Amélia, ela está de férias, nós estamos sem representação do Instituto Estadual de Florestas aqui hoje. É essa linha de transmissão que passa em unidade de conservação. Sei, a última atualização que eu tive, deve ter um mês, vou me atualizar na sequência dessa reunião. Houve é, uma reunião lá na região com a CEMIG com o gerente da Unidade de Conservação e o IEF. Alguns últimos ajustes a CEMIG tinha feito nos estudos que ela apresentou para que se é, desse a anuência da Unidade de Conservação e essa autorização, mas vamos atualizar, deputado, na sequência também passo isso ao senhor. Bem, em relação à coleta seletiva, nós temos dois pontos é, importantes, deputado. Primeiro, é, o valor comercial do vidro é baixo. Né? Esse é um problema. E, inclusive, na nossa... Categorização para pagamento do Bolsa Reciclagem, ele é o de menor valor agregado. Então, nós precisamos buscar outras formas né, de incentivar esse processo. E nós temos investido muito na implementação de coleta seletiva, especialmente no trabalho com os consórcios intermunicipais. No final de 2021, nós fizemos um primeiro edital de 3,2 milhões e, no ano passado, fizemos outro edital de 4,5 milhões, para que os municípios possam se estruturar. E além disso, deputado, nós estamos trabalhando com a Fundação Estadual do Meio Ambiente para a regulamentação da logística reversa no nosso estado, né? E aí entra o setor de embalagens essa discussão também com o setor de embalagens que a gente tem condição de avançar né, nesse controle da cadeia com participação, como você muito bem sugere, né, daqueles que produzem, né? Dos produtores das embalagens com esse conceito de, de logística reversa e valorização do resíduo. Então, e nós estamos muito atentos a essa questão e vamos pensar também, deputado, como tratar essa questão né, do vidro especificamente que você nos traz. Muito obrigado. Muito obrigado, secretária Marília. Para suas considerações finais, deputado Bosco. Eu agradeço, secretária, né, pela, pelas explicações e esclarecimentos e eu acredito que essa questão de embalagens, eu acho que com investimentos baixos a gente consegue avançar muito. Porque o, o que a gente percebe que o, o consumidor, né, o cidadão, ele descarta essas embalagens, a, até mesmo por falta é, é, de uma facilitação para ele destinar essas embalagens. Eu acho que, a partir do momento que, se a gente tiver tivermos pontos para depósito dessas embalagens, por exemplo, próximo aos supermercados, não é? porque a gente vai para comprar, volta para comprar novamente, sempre nessa volta a gente pode é, criar esse hábito na sociedade de estar levando aquelas embalagens ali, é, até mesmo para ser depositada em um local próximo à, à rede de supermercado, por exemplo. É? Isso pode acontecer na região metropolitana, como pode acontecer também é, no interior mineiro e eu me coloco à disposição para a gente da fundação da secretaria para a gente poder podemos avançarmos nesse sentido eu acho que nós temos que nós temos esse dever esse comprometimento com as gerações futuras da gente né, dar esse exemplo e dar essa nossa contribuição né é, a gente sabe que conforme a secretária colocou né o vidro hoje né tem um, um, um valor muito baixo isso não estimula tanto a questão da reciclagem que deveria ser feita. Mas coloco à disposição, com relação à questão que colocamos aqui de Alagoas, juntamente com o deputado presidente dessa comissão, nós estivemos lá com a CEMIG, pessoalmente, participando desta reunião, e eu fiz questão de ir lá conhecer, né, Tito. E o Tito já conhece muito bem que ele tem até obra dentro do parque lá patrocinada através de emenda parlamentar. E eu fiz questão de ir lá conhecer que eu falei, pô, não pode, essa dificuldade toda deve realmente tá vai causar um impacto muito grande no parque. Mas o que nós vimos lá é de fato uma rodovia que já existe, uma poda de árvore que tem que ser feita em algum, que normalmente já terá que ser feita mesmo, mesmo independente de rede de transmissão. E a gente não conseguiu entender o porquê desses dois anos é, essa falta dessa deliberação mas acredito que agora possa acontecer e é, por fim Rodrigo por fim Rodrigo aproveitando aqui o Rodrigo eu quero aqui dizer que o que chega aqui na Assembleia aqui diferentemente a colocação de alguns deputados aqui é só elogios viu secretária a gente recebe aqui eu não poderia deixar de fazer justiça aqui com relação ao, ao Rodrigo né, Franco, né, uh, no nosso gabinete aqui, por exemplo, não recebemos nada ao contrário aí das suas atuações. Pelo contrário. Elogios né, e eficiência da parte da, do trabalho dele. Então, eu gostaria, por fim, de deixar esse registro aqui. Muito obrigado. Muito obrigado ao deputado Bosco. Eu vou passar novamente a palavra ao deputado Noraldino Júnior, que ele faça algumas considerações enquanto a nossa secretária vá ao banheiro. Então, assim que ela retornar, a gente retorna a sequência. Combinado, deputado? Combinado, deputado. E a eu, palavra. Eu agradeço à vossa excelência a concessão desses minutos. Na verdade, eu não falei nem é, um terço do que eu pretenderia falar nessa reunião. Mas eu queria é agradecer a presença de vocês, tá? A to de todos vocês que estão aqui, é, prestigiando o nosso presidente, o presidente Tito Torres, que é um grande colega que tem conduzido muito bem essa audiência pública. E eu queria só deixar um recado para os dirigentes aqui. Ana Carolina, Leonardo, o nosso amigo Marcelo, os nossos grandes amigos aqui é, da feAN da subsecretaria, da outra subsecretaria. É, eu quero dizer que eu tenho muito orgulho de vocês. E eu sei o que cada um de vocês passa. E eu acho que é dever de todos nós aqui, né, deputado Tito, grande parte desses deputados que estão aqui. São deputados que frequentemente levam demandas a vocês. Demandas de empresários que têm pressa na celeridade de empreendimentos, de, de análise dos empreendimentos que vão gerar emprego, renda para o Estado. E a gente sabe o quanto isso é custoso para cada um de vocês desempenhar a, a atividade de vocês. Então eu quero dizer que, por, de minha parte, enquanto eu estiver nessa Assembleia Legislativa, eu vou estar aqui lutando. Para fazer justiça ao trabalho de vocês. Eu fico muito sentido, o deputado Gil Pereira, com, ó, o deputado Tito Torres. Por diversas vezes, nós já recebemos nessa comissão aqui condenações antecipadas de servidores. É, Recebe-se uma denúncia e esse servidor já, dá, ele já, tá, ele já foi condenado, pelo menos publicamente. Já tivemos, deputado Tito Torres, até momentos onde houve busca e apreensão. Na casa de servidor, por uma denúncia feita. Você imagina o que é uma busca e apreensão na casa de um servidor sério e honesto. Essa busca e apreensão, logo dois meses depois, veio um documento da polícia dizendo o seguinte: não foram encontrados nenhum indício de participação por parte desse, desse servidor. Agora, olha o trauma que gerou nesse servidor. Olha o trauma que gerou em todos os servidores com uma atitude dessa. Então, eu acho que é nosso dever. Sei que está chegando, Leonardo, tem sido muito admirado. É o dever dessa comissão defender vocês, fazer justiça a vocês. Defender não só o trabalho de cada um de vocês, mas defender melhorias. Melhorias, porque não é fácil aonde vocês estão, não. E eu tenho aqui a grata situação de estar recebendo constantemente elogios da atuação de vocês. Está Vitor, é, a FEAM aqui também sendo muito elogiada, a subsecretaria também, Rodrigo. Eu até me estranhei quando ouvi esse, esse relato. Mas é a realidade: às vezes setor, o dirigente toma alguma atitude que é necessária, fica um servidor descontente, e aí esse denuncismo vira uma constante aqui nessa comissão. Então, presidente. Parabenizo vossa excelência pela condução muito séria e muito coerente. Acho que é, é disso que todos nós esperamos. Estaremos juntos aqui lutando pelas melhorias necessárias no nosso tão importante sistema que tem muita entrega. Espero que na próxima Assembleia fiscaliza nós vamos dividir a parte de regularização e licenciamento e a parte das grandes entregas e do, das, das grandes entregas das políticas públicas que o estado tem feito na gestão de vocês, tá? Leve aqui a, a nossa consideração e a nossa grande admiração. Fui breve, tá, presidente? Mas Tô fui br... justo. Muito obrigado ao deputado Noraldino. Bem colocado as suas palavras. É, a gente sabe da complexidade que é realmente é, a Secretaria de Meio Ambiente, né? Demandas infinitas, né? De solicitações é, tanto de parlamentares, de empreendedores, de ambientalistas. É, a gente sabe a dificuldade que é de dar resposta é, na vontade que as pessoas têm, né, por termos um número reduzido de servidores, por termos é, um salário que não é o adequado para cada servidor, e muitas vezes é, o SISEMA perde alguns dos seus servidores, porque a iniciativa privada paga muito melhor do que o governo. Então, isso vai fazendo... Com que a gente vai perdendo realmente força e eficiência. Então, é, os servidores realmente têm que ser valorizados é, e agradeço a presença aqui de vários servidores que estão aqui hoje. Então, agora, com a nossa secretária de volta, vamos voltar à nossa lista. Gustavo Santana não está presente, Sela Viola também não está presente. Então, agora, o presidente da Comissão de Agricultura e Agronegócio, Raul Belém. Obrigado, presidente Tito Torres. Quero cumprimentá-lo pelo trabalho à frente da comissão. É, cumprimentar a nossa secretária, Marília, né, pessoa que eu tenho uma profunda admiração. Né, uma pessoa sempre solícita, uma servidora de carreira, técnica e que tem feito o seu melhor, né, mesmo diante de todas as dificuldades que. É, nós sabemos que são inerentes da pasta, mas sempre de forma muito equilibrada e buscando soluções para os problemas do Estado. Quero cumprimentar também aqui o Leonardo Rodrigues, secretário de Estado adjunto, o, o Rodrigo Franco, nosso subsecretário, no qual cumprimento todos os servidores né, da secretaria. Quero cumprimentar os demais deputados presentes. Secretária, é, nós. Hoje estamos com o plenário aberto também, então assim é, é um dia que é, é bem corrido para todos nós. eu Vou procurar ser o mais breve possível. Né? Eu quero primeiro agradecer pelo pelo apoio que a, a secretaria tem dado para, para a nossa comissão, né? sempre é, atenta né, aos aos nossos as nossas solicitações, as nossas audiências públicas. Nós até teremos a, a segundo, o segundo debate Mundo Agro, que acontecerá em agosto. E é, eu já queria convidar né, a senhora e a sua equipe, né, porque muito é, nesse debate nós queremos estar tratando do tema da abordagem orientadora e nem sempre punitiva da fiscalização ambiental nas atividades agrociu pastoris. Eu sei que esse é um tema é, recorrente, né, entre a secretaria de a CEAPA e a semad e as nossas comissões. Certamente, deputado é, Tido Torres é, faz questão que esteja presente conosco também nesse nesse debate e a gente discutir é, possibilidades, né, da gente encontrar aí uma, uma harmonia, né, como o deputado Antônio Casar antes falou, nós sabemos que a grande maioria, né, dos nossos produtores rurais fazem a coisa certa, é, são pessoas que é, já de cara, né, nas suas atividades já reservam 20% das suas áreas, das suas é, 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 do, do, dos seus recursos para poder é, destinar a preservação ambiental. Né? Então, eu acredito que é, o produtor rural, é, ele, na grande maioria, quer fazer a coisa certa, né? assim como nós temos tratado da questão dos piscinões e tem tido o apoio da secretaria, o apoio do IGAM, do próprio Ministério Público, para encontrarmos uma é, é, uma uma lei própria e adequada em relação à fiscalização dos piscinões, né? Nós sabemos que é, houveram alguns rompimentos de, de piscinões e acabou sendo celebrado um taque é, aonde está muito próximo a, a, o que é exigido é, entre piscinões e barragens de mineração, né? E a gente sabe que isso não faz o menor sentido. Né? Nós, os produtores rurais, querem trabalhar é, é, oferecendo segurança, é, diminuindo o impacto dos riscos, né? mas nós precisamos, né, pelo menos, de um prazo para que seja construída uma legislação adequada aos piscinões de irrigação no Estado de Minas Gerais, que são extremamente importantes. Por isso, o, o, os irrigantes é, de Minas Gerais já tem estado em contato com a Universidade Federal eh, de Minas Gerais, Universidade Federal de Uberlândia, para a gente já estudar e buscar uma uma melhor alternativa para isso, nós contaremos muito com a senhora nessa questão. É, eu quero agora fazer as minhas perguntas é, em relação ao fortalecimento da coleta seletiva, que nós sabemos que a secretaria tem feito um excelente trabalho. Aqui eu passo a destacar a cidade de Indianópolis que nós estivemos presentes na secretaria fomos recebidos muito bem recebidos uma cidade que faz um trabalho de lixo zero é impressionante né não existe aterro sanitário na cidade né o não existe é, todo o lixo é reciclado e é aproveitado até mesmo o orgânico né então assim sei que 8 milhões de reais foram investidos né, no estado. acho que assim, é, nesse momento, nós precisaremos de muito mais recursos para poder é, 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 incentivar né, esse tipo de política que os municípios estão muito interessados. Né. então, assim, a minha pergunta é se existe pers perspectiva de mais recursos. Para investimento na questão da coleta seletiva, do preparo desses municípios. É, falando também é, em relação à, à coleta seletiva, e dentro do tema que o Arantes tratou aqui, foi um tema de uma audiência pública da nossa comissão, que são os biofertilizantes. Para se ter uma ideia, em Frutal, é, tem uma, uma empresa. É, que ela está se preparando para todo é, o orgânico do aterro sanitário né, ele ser peletizado e virar fertilizante, biofertilizante. Né? Então, assim, é, é uma coisa inovadora no Estado de Minas Gerais. Eu acho que seria a primeira fábrica de é, orgânico que seria peletizado. E estaria disponível para para nossa agricultura, né? então eu é, é, faço aqui também né, uma uma colocação à secretária, pedindo né, que o apoio seja é, é, irrestrito da secretaria né, junto com a secretaria de desenvolvimento econômico, para que nós possamos fortalecer esse que é é, é o novo momento da agricultura. Que é a questão dos biofertilizantes, já que nós teremos cada vez mais dificuldade de importar os fertilizantes. É, uma outra pergunta também, secretária: é, muito é cobrado né, dos produtores rurais, é, da agricultura familiar, em relação à preservação, em relação à responsabilidade do produtor com o meio ambiente. É, nós sabemos que, Alguns estados estão começando a caminhar com o pagamento por serviços ambientais. Né? A minha pergunta é como está o nosso estado em relação a essa prática, que eu, eu entendo que é extremamente importante para nós é, é, fazermos que o produtor rural esteja ainda mais entusiasmado de estar. Tá é, é, é protegendo e defendendo né, o meio ambiente e os recursos naturais. E, por fim, um, um último, uma última pergunta é, é sobre o nosso etanol. Né? Nós sabemos que Minas Gerais tem sido um grande produtor de etanol. E, na Emenda Constitucional 123 de 2022... Ela trata de um regime fiscal favorável aos biocombustíveis. E nós sabemos que, pela a dificuldade que, que o Estado se encontra, né, nem sempre é possível você ter uma, uma política tributária tão diferenciada como nós gostaríamos. Eu não vou falar do elétrico aqui, do carro elétrico, porque isso já é falado 24 horas por dia. Mas a realidade, de Minas Gerais, é que nós somos um grande produtor de etanol, né, que vem crescendo a cada ano. Né, nós não, produzi, não produzimos petróleo, né, então nós precisamos encontrar um meio, né, já que é um biocombustível, de nós fortalecermos da forma que, que puder, pudermos. Né, e aqui é, eu faço também, secretário, uma, uma, uma colocação para a senhora e já pedindo apoio Provavelmente nós entraremos né, em breve com uma, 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 um projeto de lei nessa casa, pelo menos para que o Estado de Minas, é, o governo do Estado, dê o exemplo e nós possamos, é, a frota dos veículos comprados com recurso é, público do Estado de Minas Gerais, cedido às prefeituras, que elas tenham a, a, a possibilidade de ser utilizado etanol. Porque nós produzimos, a cadeia do etanol gera quase 180 mil empregos em Minas Gerais, é muito menos poluente do que os combustíveis fósseis. Então, nós temos essa, essa é, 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 esse, esse esse grande setor no nosso Estado. Agora, nós precisamos fazer algo. Né? Além, hoje, graças a Deus, é, é, o ICMS do, do álcool ainda está nove e pouco, nós esperamos que o Estado. Consiga segurar isso, para que incentive as pessoas a utilizar o etanol, mas eu acho que é, é, é nosso dever e obrigação né, usar o, o veículo elétrico quando possível e também usar o etanol. Então, esses são os meus questionamentos, secretário, e agradeço. Muito obrigado, deputado Raul Belém. Tem a palavra a secretária Marília. Muito obrigado, deputado Raul Belém, pelas suas palavras e as questões que você traz. Bem, iniciando da questão da abordagem orientadora em relação à fiscalização, queria destacar aqui dois importantes programas que nós temos: a fiscalização ambiental preventiva na indústria, que teve e ainda tem né, um grande êxito no seu resultado. A gente tem uma metodologia própria de iniciar o processo de orientação. Nós começamos esse programa, eu ainda estava na Subsecretaria de Fiscalização, Marcelo, meu superintendente de fiscalização à época, com uma redução expressiva das autuações, por quê? porque a gente garantia a regularidade ambiental. Nosso grande objetivo não é autuar, nosso grande objetivo é dar capacidade para que todos tenham a regularidade ambiental. E, mais recentemente, nós assinamos também com a FAING a FAPA, né, a fiscalização preventiva na agricultura, a partir da liderança do presidente Toninho. Né, a gente também vai implementar a mesma metodologia que nós fizemos com a Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais, na FAENG, buscando essa orientação, a regularização. E aí, deputado, eu queria né, fazer coro à sua fala, porque é, em todos os setores, né, e aqui na própria discussão hoje na Assembleia Fiscaliza, às vezes poucos casos críticos. Eles ganham uma proporção e eles abafam tantos bons casos que a gente tem em todos os setores, seja em relação ao licenciamento ambiental, seja em relação aos produtores rurais, às indústrias. Eu sempre falo com a equipe que a generalização é, a pior, é o pior método que nós temos. Nós todos ficamos muito ofendidos quando as pessoas falam que servidor público não trabalha, porque nós sabemos como os nossos servidores trabalham. E da mesma forma, quando fala que o agro é responsável pelo desmatamento ilegal. Como a gente tem problema com uma ou duas indústrias e isso é generalizado para todas. Então, é, hoje nós temos né, duas lideranças importantes é, no setor produtivo no Estado, na FIING e na FAING, que têm nos propiciado né, um controle mais efetivo e, especialmente, um apoio na mudança em relação à sustentabilidade é, do setor produtivo no Estado de Minas Gerais. Bem, sobre os piscinões, né, que o senhor também é, mencionou, esse assunto ele iniciou, eu ainda estava na direção geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, quando nós tivemos uma ação civil pública do Ministério Público. Marcelo, naquele momento, era diretor de outorgas no IGAN, e nós tivemos que. É, Garantiu o cumprimento né, da liminar da ação civil pública e trouxemos exigências para o processo de outorga, que também nós entendemos é, que não são cabíveis no processo de outoca. É, e nós não estamos discutindo aqui a importância, porque nós também entendemos que é importante a segurança de todas as estruturas de engenharia, das barragens, dos piscinões, mas acaba que se imputa à área ambiental toda a responsabilidade de outras áreas, porque essas outras áreas não conseguem endereçar os seus problemas próprios. Né? Então, é, depois que vinha a secretaria, o Marcelo continuou conduzindo com muita competência é, um acordo junto ao Ministério Público. Chegamos né, a um termo que era o termo possível é, naquele momento, mas também entendemos e o Ministério Público também entende um espaço para aprimoramento. Né? Marcelo ainda brinca sério comigo. Além de tudo, o Igan teve que pagar multa para a assinatura né, daquele termo de ajustamento e conduta, uma vez que. A gente cumpre todas as nossas competências legais em relação aos controles de uso de água. Né? A nossa gestão de recursos ela tem uma responsabilidade de uso de água. Depois que a água é retirada do rio, onde ela é armazenada, isso é uma responsabilidade do responsável técnico, que vai construir, seja a caixa d'água, seja o piscinão. A reservação é feita fora do curso d'água. É, e aí, é, de fato, deputado, fazer né, é, uma similaridade do trato dos piscinões com barragens em curso d'água, seja a barragem que for, barragem de efluentes industriais, barragem de água, barragem de hidrelétrica ou barragem de rejeito não é, né, tecnicamente é a melhor saída. Então, é, nós estamos acompanhando muito de perto esse processo. Bem, em relação à coleta seletiva no município de Indianópolis que você mencionou, a gente trouxe inclusive na apresentação como um case, né, deputado. E nós precisamos muito é, e a gente tem trabalhado junto com municípios replicar exemplos como de Indianópolis, porque nós temos que pensar na gestão de resíduos sólidos em todo o seu ciclo que a política assim determina. É, na redução da geração, no reaproveitamento, na reciclagem, e só aí a destinação final. É, e aí, nessa cadeia, nós temos diversos parceiros, volto a dizer, as né, associações de catadores que a gente tem fortalecido, mas também outras ações, como o próprio município de Dianópolis faz, e outros municípios que a gente conhece, né, com exemplos internacionais de utilização de compostagem a partir de resíduos sólidos orgânicos. Então, nós precisamos trazer esse aproveitamento integral eh, dos resíduos. E sobre a pergunta que você fez sobre recursos para implementação da coleta seletiva, isso, de fato, né, tem planejado no nosso orçamento. Eh, todas as nossas ações, elas são encaminhadas de deliberação ao COFIM, que hoje, né, em função da situação financeira do Estado, faz um controle mais próximo sobre os nossos gastos, mas está prevista ações né, de aprimoramento na coleta seletiva. Bem, sobre biofertilizantes, deputado, eu, de fato, eh, também entendo que é um tema absolutamente importante. Eh, Agora há pouco, o deputado Antônio Casar antes questionou sobre a questão de mortandade de abelhas por uso de agrotóxico. Então, usar biofertilizantes né, é uma alternativa muito importante para a preservação ambiental, para aumento de produtividade e diversos, né, seja através de resíduos sólidos né, na, na sua fração orgânica, seja através. Recentemente, eh, eu estava num evento em evento em Nova York e fui acionada eh, lá por um grupo de investidores. A gente tem hoje uma discussão sobre a utilização de resíduos. De ossos de bovinos para a produção de biofertilizantes também. Então, a gente tem um potencial enorme né, a avançar nessa linha. E um outro potencial, Marcelo tem conduzido também, é a fertirrigação através do reuso de esgoto tratado, que também eh, nós temos vários exemplos internacionais que corroboram isso, como Israel, né, alguns estados dos Estados Unidos, e o Marcelo tem trabalhado eh, fortemente nessa implementação da agenda de reuso no estado de Minas Gerais. Bem, em relação ao pagamento por serviços ambientais, deputado, no ano passado, em parceria com a Comissão de Meio Ambiente, né, em Enquanto o deputado Noraldino eh, estava presidindo, nós fizemos uma audiência pública aqui, eh, algumas audiências públicas, mas a última audiência pública nós apresentamos um projeto de lei para pagamento por serviços ambientais, projeto de lei, inclusive, né, trabalhado pela equipe do Rodrigo Franco. Queria aqui referenciar a Marcelinha, a nossa servidora, que fez o seu mestrado no tema e nos subsidiou muito no conteúdo técnico desse projeto de lei. Esse projeto de lei está tramitando aqui na Assembleia Legislativa, eu aproveito para. Pedir o apoio de todos vocês para que a gente possa tramitar né, e concluir é, esse projeto de lei, porque isso nos dará uma possibilidade de ampliar o pagamento por serviços ambientais no Estado de Minas Gerais. E, por fim, deputado, o senhor fala sobre etanol, e, e esse, de fato, é um diferencial muito grande de Minas Gerais e do Brasil. Quando a gente vai para essas discussões internacionais sobre mudança do clima, a discussão é sempre carro elétrico, carro elétrico, carro elétrico, mas que eles não têm o potencial que nós temos. Né? O etanol emite 80% menos do que os combustíveis é, de origem fóssil. Né? E nós temos um potencial enorme, especialmente. Na, no transporte individual, como você menciona, né, carros, especialmente a eletrificação, ela poderia ser utilizada mais em transporte público, como ônibus elétricos. Mas nós também temos, né, é, essa mesma visão. Estamos trabalhando é, nisso no governo de Minas para potencializar o uso de etanol no nosso estado. O senhor também mencionou. Hoje nós temos em Minas Gerais o menor ICMS de etanol, exatamente para fomentar isso, não apenas com a política de desenvolvimento econômico. Do nosso Estado para o setor, mas também para que a gente atinja as nossas metas de descarbonização da economia no estado de Minas Gerais. Muito, obrigada, deputado. Muito obrigado, deputado. Obrigado, secretário Marília, para as suas considerações, deputado Raul Belém. Muito obrigado, secretária. Agradeço por todas as respostas. Agradeço, presidente, pela paciência por ter me concedido um tempo a mais. Por isso, é, me dou por satisfeito e peço. A licença para me retirar para descer ao plenário. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, deputado Raul Belém. Agora, com a palavra, nosso segundo vice-presidente, deputado Duarte Bexir. Muito bem. Meu caro presidente, em vosso nome, eu saúdo aqui os demais pares, em especial a deputada André de Jesus, representando as deputadas dessa casa. Quero saudar a secretária Marília Campos e a SEMAD talvez seja uma das secretarias com maior complexidade do governo. E o estado de Minas Gerais por si só propicia essa complexidade. E ela tem demonstrado aí durante o seu trabalho ser uma pessoa responsável e que no meio dos nossos produtores obtém o respeito, a admiração pelo trabalho de toda a equipe. Então eu quero saudar a equipe aqui da Semad, saudar aí os visitantes. Eu queria, secretária, muito rapidamente. Eu sou natural do sul do estado. Eu sou natural de Cristais, ali bem pertinho de Campo Belo, onde resido. Do lado do Lago de Furnas, né? O nosso município é banhado pelo Lago de Furnas. Outros 33 municípios são. Fui prefeito, vereador em Campo Belo. E eu quero levar a minha pergunta para o Vale de Jequitinhonha. Eu tenho uma grande equipe no meu gabinete, que são moradores do Vale, faço política no Vale, sou votado ali desde Diamantina até Divisa Alegre, né, realmente na divisa da Bahia, e trabalhamos muito com aquele pessoal, e eu quero submeter análise da senhora, a pergunta que foi me enviada por um telespectador acompanhando o nosso trabalho, aproveitando a nossa presença, ele é do grupo de empreendedores de rochas ornamentais. Segundo esse empreendedor, a dificuldade repousa no tempo de análise para a liberação do processo. Indicam até que ainda existem servidores de tempos atrás e que não se renova ou se não coloca mais servidores para que o trabalho, a análise, a avaliação seja feita com mais celeridade. E o que que isso propicia? As rochas são sazonais. Quando se tem a resposta já se passou. Não é aquela que está precisando da licença. Então, em razão Dessa sugestão, dessa pergunta que o Hermes nos manda e lá de Diamantina está acompanhando o nosso trabalho, eu disse a ele que a presença da senhora aqui ensejaria que eles tivessem uma manifestação, a primeira, aquelas que eles mais têm a, o desejo da resposta. Então, quero perguntar à senhora o que fazer, o que nós podemos buscar de efetividade para que essas licenças. Diferentemente daquelas que ocorrem no Espírito Santo, onde se tem um grande comércio e lá os produtores têm uma facilidade no trabalho, o que não se representa na nossa região, segundo o nosso amigo o Hermes de Diamantina que me sugere essa pergunta que eu passo à senhora para a resposta. Muito obrigado, deputado Duarte Peixi. tem a palavra a secretária Marília. Muito obrigado, deputado Duarte Bechir, pela sua questão. É, a gente tem acompanhado é, de perto, junto com a nossa supranja, que cuja sede é né, em Diamantina, a questão das rochas ornamentais. Eh, fizemos inclusive um trabalho eh, para a gente fazer uma força-tarefa de análise desse processo de licenciamento eh, nessa região exatamente porque a questão que você traz né, é uma demanda sazonal hoje a construção civil né, está muito aquecida eh, no nosso estado e demanda né, esse tipo de rochas bem mas nós temos algumas questões de ordem técnica, de sensibilidade da região, que nós temos, junto com a equipe, buscado né, avaliar para ver como os controles ambientais devem ser instituídos de maneira efetiva para que o setor possa atuar. Eu não tenho aqui os dados de quantos processos hoje nós temos, mas eu posso levantar isso e como está a análise e passar para o senhor. Eu queria só chamar a atenção, deputado, que essa semana é, foi proposta uma ação civil pública pelo Ministério Público para que a gente exigisse estudo de impacto ambiental para todo licenciamento de rochas ornamentais. Nós ainda não fomos notificados, né, porque em alguns casos, quando havia é, avaliação, a gente dispensava esses empreendimentos do EIA, né, do estudo de impacto ambiental, trazendo aí alguns estudos né, é, mais racionais é, em relação a esse empreendimento. Nós não fomos notificados, então ainda não temos é, toda a ciência do teor dessa ação civil pública, mas eu me comprometo também a passar para o senhor todas as informações. E até deputado, eu, eu sempre é, o secretário Felipe Rigoni, que é o secretário do Espírito Santo, nós nos tornamos, foi deputado federal, nós nos tornamos né, muito amigos, formou em Minas Gerais, em Ouro Preto. A gente sempre brinca, que eu falo que eu quero a praia dele, ele fala que troca por Ouro Preto. E a gente tem conversado muito né, sobre as questões do licenciamento ambiental, os desafios. A gente tem aprendido muito mutuamente um com o outro. É, e eu vou, inclusive, me aprofundar com ele sobre como eles têm tratado a questão de rochas ornamentais. Eu sei que ele brincou também no Consud. Ele falou: olha, enquanto a Marília, com 300, é, 853 municípios, tem 394 processos de licenciamento em passivo, eu, no Espírito Santo, tenho 3.500. Eu falei: conta para o secretário de Desenvolvimento Econômico, por favor, e ele contou. Né? Então, assim, a gente tem né, tido essa rede de cooperação, mas em, especificamente em relação aos rostos ornamentais, vou também é, pedir para ele informação de quais são os procedimentos que ele utiliza. Obrigado, deputado. Agradeço, secretária. Para suas conclusões, deputado Duarte Bexir. É, é, na fala da senhora que o Ministério Público irá provocar, solicitando o um impacto ambiental também para as rochas fundamentais, o que que nem necessitaria da gente sugerir, porque a capacidade da senhora e de toda a equipe, aqui eu quero também saudar o Rodrigo Franco, subsecretário. Ah, é uma equipe muito completa e que dá as respostas para a gente, só que, às vezes, a distância, conforme eu estou trazendo um dado lá do Vale de Jequitinhonha, ele não chega com tanta rapidez como nós estamos hoje aqui numa é, plenária e eu tendo a oportunidade de falar com a secretária e ele poder acompanhar de lá. Então, acho muito importante. E tenho certeza que a secretária fará a sua manifestação, porque a opinião da SEMAD quanto a necessidade ou não desse instrumento para caracterizar mais segurança, é, eu tenho certeza que a senhora irá discutir com a equipe que tem e dará um bom termo. Mas não quero deixar aqui também de parabenizá-la e dizer aqui de viva voz, eu cheguei à Assembleia de Minas em 2009, eu estou no quinto mandato. E a Assembleia fiscaliza... Aconteceu quando o governador Romeu Zema foi eleito, o primeiro. Nunca nenhum governador, nunca nenhum governo teve que mandar na Assembleia os seus secretários para prestar esclarecimentos. E a senhora vem não somente com coragem, mas demonstrando a capacidade, a leveza e mostra que o governador tem um lado diferente ao escolher as pessoas corretas para os seus cargos isso traz muita tranquilidade para o Legislativo. Então, a gente, quando procura, a gente encontra resposta, as respostas sempre é, muito prontas e baseadas na legislação. Então, isso fortalece muito, nos dá garantia que nós estamos no caminho certo. Quero registrar mais uma vez os parabéns a toda a equipe da SEMAD na presença da senhora e do subsecretário Rodrigo Franco. Obrigado pela atenção. Muito obrigado ao deputado Duarte Bixi. Passo a palavra agora a deputada Andreia de Jesus. Bom dia para todos os deputados, deputadas. deputados estão aqui, né? Quero cumprimentar a secretária e cumprimentar toda a sua equipe, né, da secretaria de meio ambiente, as pessoas estão acompanhando. Bem, secretária. Eu sou da Comissão de Direitos Humanos, né? A Comissão de Direitos Humanos eu presido a comissão já pelo, segunda, pelo segundo bienio, segundo biênio. E é uma comissão que é provocada quando a política falha. Né? Infelizmente, a gente recebe muitas denúncias. Mas eu trouxe é, é, duas preocupações em relação aos povos e comunidades tradicionais. Né? E sei que essa pasta pode colaborar com essas demandas. Primeiro, é como vocês vão é, é, aplicar ou utilizar a Convenção 69, que prevê a consulta prévia, livre informada dos povos, comunidades tradicionais, indígenas, né, povos originários, nesse, em toda a tramitação que envolve licenciamento, mais obras, qualquer mudança administrativa. Tinha uma resolução, se chegar a caminhar nesse sentido, mas a avaliação, inclusive dos movimentos, das lideranças, que faltou talvez uma escuta maior para pensar a construção da resolução, mas, na maioria do entendimento, é de que a convenção em si permite a aplicação dela, né, reconhecida no, no Brasil, né, tem status constitucional, ela poderia ter sido aplicada. Queria ouvir da senhora também como que vocês estão pensando essa escuta dos povos comunidades tradicionais para avançar no distanciamento eu também vou ser muito sincera, eu entendo que esse licenciamento, sem ouvir o impacto a essas comunidades, para mim, ele tem vício de ilegalidade. Essa é a minha leitura. E tem uma outra demanda muito específica, mas acho que é um momento importante também ficar registrado. Tem um parque, o parque Rio Corrente, no município de Açucena tem uma aldeia, inclusive bem constituída lá dentro a aldeia Tucu, Tucunã Pataxó, é, e essa aldeia, ela sofre uma série de violações de direitos humanos, inclusive conflitos, né, de outros porceiros que estão dentro desse parque. A gente tem percebido que falta talvez uma fiscalização melhor dentro do parque, que de fato por ser parque estadual, né, criado por lei. Deve ser preservado e por isso que a gente defende a permanência da aldeia dentro do parque. E aí a gente tem um projeto, tramita aqui na casa, é um projeto 3561, assinado por outros parlamentares, inclusive do meu bloco, é, para transformar aquela área do parque né, em reserva extrativista Patachó, uma reserva de desenvolvimento sustentável. Tem a mãe. mãe Mãe Natureza, né? Então os indígenas já estão fazendo esse papel de preservação. Pela foto de, pela foto aérea, você percebe que a área onde os indígenas estão está verde, preservada com árvore, mas a restante da área precisa de cuidado e ainda assim eles sofrem perseguição desses poceiros que estão lá. Então a pergunta e o pedido é justamente para que a gente consiga viabilizar. E transformar essa área onde eles estão em aldeia, né, e uma área de preservação extrativista e desenvolvimento, e desenvolvimento precisa de um laudo geológico dessa área. É possível vocês fazerem? É, a gente estava buscando parceria com a universidade, tudo, mas é possível o Estado fazer? É, e, e o impacto ambiental? Com a presença deles lá, que isso fundamenta, inclusive, o projeto que a gente tem escrito aqui na casa. Foi um projeto escrito com o INCRA, a FUNAI. Então, assim, tem outros laudos no projeto que, que podem ajudar a gente a avançar. Não precisava ser projeto de lei, por isso que eu estou trazendo para a senhora para, para ouvir qual é a sua opinião e como que a gente pode avançar com essas duas demandas. Obrigada. Muito obrigado, deputada André de Jesus. Tem a palavra a secretária Marília. Obrigada, deputada Andréia, pelas suas questões. Bem, em relação à OIT 169, e ela foi, de fato, objeto de uma resolução conjunta, SEMAD, Secretaria de Desenvolvimento Social, SEDESE, e, bem, deputada, a gente fez essa primeira resolução muito com o intuito de regulamentar a OITiva no Estado de Minas Gerais, e para dar legitimidade à voz das comunidades tradicionais. De fato, eu até falava com a equipe, essa é uma resolução que ela conseguiu, a gente, na área de meio ambiente, a gente tem que buscar um equilíbrio sempre, mas ela conseguiu desagradar a todos. Nós recebemos críticas do Ministério Público, do setor produtivo e das representações das comunidades tradicionais. E isso nos fez rediscutir a forma de regulamentação da OIT. Tanto é que, recentemente, essa resolução foi revogada. A gente tem apoiado muito a Secretaria de Desenvolvimento Social no aprofundamento sobre a metodologia das oitivas. E aí, deputada, assim, um ponto que eu mencionei até anteriormente, mas é importante aqui na sua presença: é, nós temos dentro do licenciamento diversos temas que são correlatos. Eles não são, de fato, Objeto do licenciamento, de análise de impacto ambiental, mas são né, temas é, importantes que têm uma relação indireta com a análise de impacto ambiental. E aí a gente pode falar sobre patrimônio histórico-cultural, sobre comunidades tradicionais, né, sobre a VCB, que autorização o corpo de bombeiro dá em relação a incêndios, que eles entram de fato instruindo o processo de licenciamento ambiental. A gente tem discutido muito a nossa equipe, Vitor, com a equipe da secretária Beth Jucá, como aprimorar a questão da metodologia. Porque a OIT também fala que é a comunidade que tem que propor a forma que ela quer ser ouvida. Né? E como que aí assessorias é, independentes, técnicas independentes, poderiam assessorar essas comunidades? Nós estamos nesse momento de discussão dentro do governo para ver como que a gente faz uma segunda é, regulamentação para legitimar né essa escuta é tão importante. Agora, dizer também que, no âmbito do licenciamento, deputada, nós temos o nosso instrumento de escuta à sociedade, a toda a sociedade, que são as audiências públicas. Né? Então, os empreendimentos maiores, né, eles são é, sempre obrigatórios à ocorrência de audiência pública, que também é um espaço para toda a sociedade, incluindo as comunidades tradicionais impactadas é, pelas, pelos empreendimentos com potencial poluidor, trazerem as suas contribuições. Então, eh, hoje nós estamos, para concluir né, a resposta, eh, discutindo muito com a CEDESE como fazer essa nova regulamentação. Eh, e há até uma discussão, né, deputada, que você também traz aqui, que a OIT ela é autoaplicável, né, mas também eh, nós temos dúvidas sobre isso. Né, por isso que nós propusemos a primeira regulamentação para dar segurança a todos nesse processo de escuta. Bem, em relação ao Parque Rio Corrente, eu não vou saber detalhar a situação agora com você, né? A responsabilidade de gestão das unidades de conservação é do IEF, e eu vou também levantar todas essas informações em relação à aldeia que você eh, menciona e verificar essa questão do laudo necessário para avançar aí na proposição, né? mas nós eh, também temos né, o, o mesmo entendimento né, de você que a gente as unidades de conservação elas não podem ser um instrumento de conflito. Nem com os poceiros que já estavam lá, com os proprietários, porque nós temos, infelizmente, um passivo de regularização fundiária grande nas nossas unidades de conservação, e nem com as comunidades né, tradicionais é, que lá se encontram, e até fortalecendo. É, é essa relação da preservação da natureza com né, o que a gente sabe que, especialmente né, a população indígena, a relação que eles têm com a natureza, com a preservação da natureza. Eu vou também buscar né, o PL 3561, que você menciona, sobre a reserva extrativista, para a gente estudar, né, porque, de fato. É, pode haver uma proposição né, de criação por decreto, né, grande parte né, é, das unidades de conservação são propostas por decreto. Né, então a gente te dará a resposta dos dois temas aí é, com a maior brevidade possível. Muito Obrigado secretária Marília para suas considerações, deputado André Jesus. Não, fico feliz. Acho que esse esforço da secretaria, né, em é, e aplicar a Convenção 69, é, ela parte mesmo desse diálogo do entendimento. Né? É, eu posso até encaminhar para a senhora: já tem alguns protocolos e comunidades estão construindo o protocolo. E isso facilita muito, porque vem da própria comunidade, que cada comunidade tem especificidade. Os povos indígenas, tem povos indígenas no estado de Minas Gerais que ainda não falam português. Então, é por isso que a gente fala de especificidade e que esse protocolo venha da comunidade. É, a Federação Quilombola tem feito isso, a CONAC, né, são órgãos mais voltados para a comunidade quilombola, mas também é, os povos de terreiro, as religiões de matriz africana, também têm avançado nesse tipo de construir protocolo, porque tem áreas de que por exemplo avançam a mineração impactam de forma objetiva e subjetiva essas comunidades então posso encaminhar para a senhora dois modelos de protocolo para perceber que as comunidades estão avançando nisso e é só queria afirmar porque a convenção fala de consulta prévia nós estamos falando prévia, tem que ser antes do restante da cidade. Ah, vai impactar a cidade toda. Mas se tem uma comunidade tradicional, ela precisa ser ouvida de forma prévia e depois ser levada para esse outro conjunto. Porque nós estamos falando exatamente dos impactos culturais, dos impactos de patrimônio imaterial dessa comunidade. E a gente tem visto isso a partir das outras violências que já aconteceu, desde Brumadinho e Mariana, que os impactos vêm até nas festas. Cidades antes que tinham festas e deixaram de ter a partir dessa presença da mineração de forma mais específica. Né? Então, é, quando fala de impacto, é importante, por isso que a gente continua defendendo é, a consulta prévia, é, informada a comunidade pode aceitar, inclusive, né? Mas, não, a gente sabe do impacto e, e concordamos. Mas a consulta é acontecer de forma prévia mesmo aos povos e comunidades tradicionais. Fico à disposição, secretária, obrigada. Muito obrigado, deputado André de Jesus. Passo a palavra agora para o deputado Ricardo Campos. Um bom dia a todos e a todas quero aqui saudar os nobres colegas, né, deputado Tito, deputado Noraldino, deputado Gil Pereira, né, a nossa deputada Duarte ali no canto, deputado Duarte Bexi, nosso colega deputado André de Jesus, em nome dele saudar os demais parlamentares que aqui passaram e quero aqui cumprimentar de forma especial a secretária Marília, a quem nós temos tido relações há muitos anos, né, eu que no mandato anterior, eu estava aqui colaborando no mandato do deputado Vigilo Guimarães e podemos né, acompanhar de perto o trabalho é, com muita desenvoltura e muito comprometimento que ela tem tido né, junto a esse governo nas demandas que nós tanto esperamos, em especial lá para a minha região, né, para o norte de Minas, para o e para o Mucuri. Né, em seu nome também, né, secretária, cumprimentar o Rodrigo Franco, que nós sabemos também. Do seu comprometimento e da qualidade de trabalho em favor do Estado. E eu, sei, eu sempre tenho sido muito franco e sincero nas minhas falas. É uma das secretarias que eu mais deposito confiança e credibilidade nas ações para com a nossa região e para com o nosso povo. É, a gente sabe da importância das questões ambientais para o desenvolvimento do norte de Minas e sabemos, às vezes, né, Gil? Às vezes, né, Gil sabemos muitas vezes, Gil, que grande parte das ações não são. Melhores efetivadas em detrimento da própria legislação e da própria sistemática das coisas. Né? E tanto é que lá na Comissão de Minas e Energia, junto com o deputado Gil Pereira, nós temos proposto, secretária, algumas ações que nós vamos contar muito com o apoio da SEMAD, em especial na questão de potencializar a energização dos postos artesianos, né, das comunidades tradicionais, das comunidades rurais do norte de Minas, através. Do melhor mecanismo que nós temos hoje e potencial da região, que é a energia fotovoltaica. Então, queremos contar muito com o seu apoio, secretária. Eu, que tive a oportunidade de ter sido diretor-geral do IDEN por um período, e através do programa Água para Todos, através do programa Água Doce, que hoje a SEMAD tem coordenado com bastante eficiência, nós temos mais de mil comunidades rurais que têm sistema de abastecimento de água. É, atualmente e que precisa desse apoio da Semad, junto à Semig, junto ao governador, para levarmos a energia fotovoltaica para diminuir o custo daquelas famílias com a energia, né, que muitas vezes é até motivo de brigas, de confusões nas associações diversas, porque a população não tem o dinheiro para pagar a conta de luz, que tem sido cada vez mais cara, e nós sabemos que a, a, a secretária tem esse comprometimento, nós contamos com seu apoio. Secretária, eu trouxe aqui algumas considerações que têm chegado ao nosso mandato durante esse transcurso aí de quatro meses de mandato. Os produtores rurais, os agricultores familiares lá do Norte, Gil, têm questionado que a demora está né, passando de mais de 150 dias para a concessão da outorga dos postos artesianos. Né, e nós sabemos que, por um lado, a lei garante a não penalização pelas autoridades daqueles postos, daqueles agricultores que fizeram, né, a solicitação do registro. Então eu queria muito contar com o seu apoio e queria que a senhora nos esclarecesse aqui quais ações a Supram, o Igam e a secretaria pode fazer para nós não, para que nós não tenhamos esse conflito. Ah, é. É, os agricultores estão registrando lá as outorgas, mas no período da tramitação legal, a polícia ambiental tem multado Grande parte dos agricultores. E isso tem gerado um passivo né, danoso enorme para aquela população e uma, uma, e uma insatisfação com relação à SEMAD nesse procedimento. Então, queria que a senhora me, me esclarecesse o que, que a SUPRAM né, pode fazer para não ter esse impeditivo aí de multas, o que, que a secretaria pode colaborar com isso. Outro ponto trazido aqui, até pela nossa amiga, a vereadora Pretinha, lá de Matias Cardoso, que está aqui na plateia. É, ela tem colocado, assim como outros parques, que tem, tem tido observação na defasagem do número de brigadistas e de pessoal de apoio né, no atendimento aos visitantes e aos transeuntes dos parques, o que tem contribuído né, para diminuir a população frequente aos parques, em função do risco de segurança e também da qualidade de gestão deles. A SEMAG tem pensado, junto com, com o IEF, aí, uma estrutura. Ampliar o número de servidores, para atender melhor essa população no parque, nos parques, que inclusive alguns têm pedido nosso apoio para contribuir na melhoria da infraestrutura logística. É, nós temos um pedido há mais de três anos lá do Parque Estadual de São Gonçalo do Rio Preto que pede né, a pavimentação do acesso ao parque, ou até mesmo naquela subida da ladeira do parque, que muitas vezes os veículos e as pessoas têm dificuldades. Então, queria contar muito com seu apoio nesse sentido. Outra questão, secretária, é a questão da desertificação. Né? É, o estudo da UFMG, da Universidade Federal, é, do, do Instituto Federal de Minas Gerais e da UFRGS, tem demonstrado que mais de 60% do norte de Minas está ameaçado de desertificação. Os fatores ambientais, como o índice de aridez, o relevo, o solo, a erosividade e a cobertura do solo demonstram isso. Principalmente nas regiões de Espinosa, de Monte Azul e de Mocambinho. O que a SEMAD está fazendo né, para a mitigação dessa ameaça? Quais as políticas que a senhora está propondo e poderá nos ajudar a levar para essas regiões para combater essa desertificação? Outro ponto, a questão do fidro. Né, e aí nós tivemos a oportunidade de, junto com o nosso presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado Gil Pereira. Aprovar a renovação do frio aqui na Assembleia, né, garantindo, inclusive, 10% do fidro né, para apoiar os comitês de bacia hidrográfica. É, eu tenho um caso aqui que eu queria muito contar com o apoio da senhora e dos novos colegas deputados junto ao governo. A nascente do rio Gurutuba está relativamente preservada. No entanto, né, o custo da bacia hidrográfica encontra-se em níveis avançados de poluição originada. Basicamente de esgoto doméstico e sanitário que são lançados diretamente no mesmo, sem nenhum tratamento. Também há a ocorrência do processo de degradação da mata ciliar ao longo do curso do rio, afetando a qualidade e a disponibilidade hídrica desse importante rio. Aí eu te pergunto: o que está sendo feito né, pelo rio Gurutuba, tão importante para aquela região, tão importante para todos nós? Quais políticas de preservação. E conservação dos recursos naturais no contexto da bacia hidrográfica, como um todo, a SEMAG tem potencializado trabalhar. Está se usando o recurso do FIDRO né, para poder apoiar essa questão do rio Gurutuba. E, por fim, né, uma outra questão importante é a questão dos lixões. O norte de Minas tem sofrido demais com a questão dos lixões. As prefeituras, infelizmente, não têm recurso suficiente para investir no tratamento dos resíduos sólidos. E precisa dessa ajuda do Estado nesse sentido. Então, eu te pergunto, secretário, o que está sendo feito pelo Estado para resolver as questões dos lixões, em especial das regiões mais pobres? E aí, gente, muitas vezes os deputados, meus colegas, falam assim: por que o Ricardo fala tanto das regiões mais pobres, fala tanto do norte de Minas, tanto do, do norte de Minas, do Jequitinhonha e do Mucuri? Gente, nós que fazemos a boa política pública acreditamos que o Estado tem que ser máximo. As ações do Estado têm que ser alavancadoras para o desenvolvimento do Estado. E aí não tem como não falar em equidade. E aí, secretária, equidade nós bem sabemos que é promover mais ações para quem mais precisa. E às vezes eu fico até é, constrangido de saber que enquanto se discute né, a falta de água em um bairro das grandes cidades, porque estourou uma, uma rede de água da, da Copasa. Lá no norte de Minas, nós discutimos que não tem nem água. Né? Enquanto nós discutimos milhões de recursos para a revitalização dos rios, que todo ano recebe recursos para suas revitalizações, nós trazemos aqui demandas que nem revitalizadas foram ainda. Então, quando eu sou incisivo nessa fala, é porque eu sei da sua sensibilidade, do seu comprometimento com essas causas, e a gente pede sim que a CEMAD promova a equidade atenda que mais precisa, né? Porque nós sabemos que o norte de Minas, o Jacutinga e o Mucuri, pelo contexto histórico de todo o estado de Minas Gerais, que sempre olhou para as Minas e quase nunca olhou para os Gerais. É Perdão, gente. É... <laughs> Perdão, gente. Então, assim, eu peço muito seu apoio Sim. para ajudar essas questões do norte. E por fim, é um, um debate que nós temos que retomar nessa casa aqui com o apoio da Semad que é a discussão do CMS ecológico. Os critérios estabelecidos do CMS ecológico, eles são privilegistas para o Sul, para Centro-Oeste, para a Grande BH, para cidades que sempre tiveram mais estrutura financeira de fazer as políticas públicas né, em detrimento do Norte de Minas de aqui e Mucuri. Hoje, para você ter ideia, secretária, o Parque Municipal de Belo Horizonte e o Parque das, das Mangabeiras de Belo Horizonte recebem... Dez vezes mais recursos do ICMS Ecológico do que todo o município de Januária, onde está concentrado o maior berço né, da nascente do Rio São Francisco, que é o Cochá Gibão e o Rio Pandeiros e toda a preservação do norte de Minas. Então, o que nós podemos fazer para retomar essa discussão aqui? Porque o critério determina que quem tem mais, que quem tem mais política afirmativa recebe mais. Mas como é que você tem política afirmativa? não recebe recurso nenhum. Então é uma demanda que nós queremos contar com o seu apoio também e eu trago aqui minhas considerações. Muito obrigado, deputado Ricardo Campos. Tem a palavra a secretária Marília. Muito obrigado, deputado Ricardo Campos, pelas suas considerações e pontos que você nos traz. Bem, em relação, primeiro, a postos tubulares no norte de Minas, deputado, é importante dizer que hoje nós não temos mais passivo de análise de outorga no norte de Minas. Marcelo, diretor-geral do Instituto de, Meio de Gestão das Águas, está aqui. E, então, nós estamos com todas as análises dentro do prazo legal. E, postos já implantados antes do pedido de processo de outorga de fato né, eles estão aí passíveis é, das penalidades mas nós ficamos à inteira disposição para ter um trabalho orientativo melhor é, para essas pessoas é, no norte do estado bem <coughs> O segundo ponto que você traz sobre o Instituto Estadual de Floresta e é a estruturação das nossas unidades de conservação, e esse de fato é um desafio. Hoje, em função né, do limite da lei de responsabilidade fiscal, nós estamos impedidos de fazer concurso público. No governo de Minas, a não ser nas áreas consideradas essenciais, como a área de meio ambiente não é considerada, nós não conseguimos fazer concurso público. E o IEF, especialmente, deputado, nós fizemos esse levantamento. Nós temos aí uma expectativa de aposentadoria de cerca de 20 a 25% dos seus servidores nos próximos três anos. É a nossa instituição mais antiga e, por isso, de fato, nós temos hoje servidores já aptos a aposentar. Então, é mas nós estamos buscando soluções alternativas, né? Hoje nós temos uma equipe grande. É a partir do apoio da MGS, que são os guarda-parques, as pessoas que trabalham nas nossas unidades de conservação, neste período especificamente, que é o período de estiagem, nós temos, a partir de uma aprovação de uma lei aqui na Assembleia Legislativa, contratado brigadistas temporários, né, que eles eh, trabalham conosco nesse período, não apenas no combate a incêndios florestais, mas também nas ações preventivas, nos aceiros, no trabalho com a comunidade do entorno, então, né, independente desse impedimento hoje legal de concurso público, a gente tem buscado né, soluções alternativas para melhor prestação de serviço público e também né, estamos buscando, e dava o exemplo do TAC que assinamos com o Ministério Público em relação à descaracterização de barragens a montante uma parte desse recurso está, será aplicada na estruturação de unidades de conservação e do Instituto Estadual de Florestas. Bem, em relação à desertificação. Deputado, esse é, de fato é um tema crítico. Nós apresentamos aqui a nossa política de mudanças climáticas. Que, para além das ações de mitigação para a redução de emissão de gases de efeito estufa, nós temos uma política de adaptação é, daquelas regiões onde o impacto já ocorre: desertificação é um impacto decorrente também né, da mudança do clima. Nós estamos fechando uma parceria agora com o governo francês, e a partir do índice mineiro de vulnerabilidade e a mudanças climáticas e o norte de Minas, essa área que você menciona, é uma área mais susceptível à maior vulnerabilidade em relação eh, às questões da mudança do clima, especialmente os eventos hidrológicos extremos. Nós vamos fazer um plano de ação junto com os municípios e ajudá-los na implementação. Também fica à disposição depois para detalhar com o senhor. Bem, em relação ao FIDRO, deputado, eh, o senhor mencionou, né, houve o um esforço eh, da Assembleia, a partir de um pedido do governo de Minas, de prorrogar o FIDRO. E ainda quando eu estava no IGAM, a gente fez uma grande discussão com os comitês de bacia hidrográfica. A gente tinha o um PL tramitando aqui, mas que não foi concluído. Por isso, nós tivemos né, que contar com o apoio de vocês para a prorrogação do fundo. E agora o Marcelo está buscando ainda outros ajustes a partir dessa experiência é, recente, né, do período de que o primeiro PL está tramitando. Até agora mesmo, volto a dizer, o primeiro PL foi um PL muito discutido com os 36 comitês de Bacia Hidrográfica. Bem, é, hoje, em função né, das questões financeiras do Estado, o FIDRO tem servido um, para. É, Custear né, as, os recursos administrativos aos comitês de bacia hidrográfica. Então, todo o apoio ao comitê é feito com o recurso do FIDRO. Então, né, a gente tem a regularidade da aplicação desse recurso. Usamos o FIDRO também para pagar o passivo do Bolsa Verde, mas ainda temos passivo a pagar, mas começamos a usar né, recurso do FIDRO para isso. É, e. Pagamento de projetos que já estavam em execução dos convênios com o FIDO. Nós, não, há algum tempo, não lançamos um novo edital do FIDO, por isso que nós precisamos da ajuda da Assembleia Legislativa para que a gente possa aprovar esse projeto de lei para ter condição de retomar o FIDO à sua finalidade, que é exatamente investir em projetos e programas que garantam a melhoria da qualidade ambiental no território. E aí eu já vou para o Gurutuba, é, é, deputado, e. Quando a gente fala em poço tubular no norte de Minas, nós fizemos também no Igão um grande esforço de conhecer, de fato, qual que é a disponibilidade hídrica dos nossos aquíferos no norte de Minas. E aí, por várias reclamações. Verde Grande estava secando em algumas regiões, por superexplotação de água subterrânea, problemas no Gurutuba e em outras regiões. É, alguns estudos mais específicos feitos pela Agência Nacional de Águas, mas um estudo né, feito junto com a CPRM, que nos deu condição de, a partir de um grupo técnico, propor né, algumas regras de utilização de água subterrânea no norte do estado, que desse essa garantia de uso aos que necessitam do uso d'água, mas também dessem segurança às questões ambientais, dos rios, das nossas bacias hidrográficas. É, e um outro ponto que eu também queria mencionar, no ano passado, né, nós concluímos a implementação da cobrança pelo uso d'água em todas as bacias do Estado de Minas Gerais, e a cobrança, junto com o recurso do FIDRE, com outros recursos, Pode potencializar muito essas ações de revitalização. Agregado a isso, a implementação do PRA, né, que é o Programa de Regularização Ambiental, com a recomposição das áreas de preservação permanente reserva legal das propriedades que ainda não têm, também fecham esse, né, esse olhar mais sistêmico de preservação de bacia hidrográfica para garantia de disponibilidade de e qualidade da água dos nossos rios. Vou também, deputado, pegar alguns projetos específicos que a gente tem na Bacia do Gurutuba, depois, inclusive com recurso da cobrança, etc., para passar para o senhor. É, em relação a a, aos lixões, é, como também mencionei, deputado, essa é uma grande preocupação nossa. Nós temos trabalhado com os consórcios intermunicipais e aí é, o senhor bem colocou a dificuldade dos municípios nos investimentos necessários. Então, nós temos trabalhado muito. Com a modelagem para concessão da destinação adequada de resíduos sólidos no estado de Minas Gerais. Fizemos isso né, no Triângulo Mineiro, foi o primeiro consórcio público a conceder a prestação de serviço eh, de disposição final de resíduos sólidos, com alguns municípios do Triângulo. Temos mais cinco em modelagem. Três com recurso próprio, na verdade, dois com recurso próprio, um com recurso do Banco Mundial, através da parceria também né, com o governo é, britânico, e recentemente fomos. É, selecionados no último edital da Caixa, né, do Fep para mais dois. Então a gente acredita que essa é uma forma da gente ter uma solução rápida, né, é, porque além das questões ambientais aqui já postas, né, nós sabemos também a responsabilidade que isso traz para os prefeitos, né. Nós temos diversos prefeitos com ações, com cobranças em relação a isso. Então a gente busca aí essa solução né, em escala para que a gente possa ter uma solução rápida também está à disposição para detalhar. As concessões que nós estamos em curso no Norte de Minas. Muito obrigado, secretária Marília. Para suas considerações, deputado Ricardo Campos. É, na sua fala, secretária, a gente vê bastante clareza das ações que têm sido desenvolvida, mas, como um bom filho né, do Norte, eu não vou cansar de pedir mais apoio, sabe? A gente, o Gil tem, nosso presidente Gil, tem nos ajudado muito na Comissão de Minas e Energia. E o nosso papel aqui é esse, trazer os anseios lá do nosso Comitê de Bacia Hidrográfica. Né? A Pretinha é membro do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Verde, então sempre tem pautado essas ações para que a SEMAD possa nos ajudar. Fico muito feliz em saber que demandas estruturais dos parques, como essa demanda, por exemplo, lá do Parque Estadual de São Gonçalo do Rio Preto, têm sido priorizadas pela senhora também. E eu trago meu pedido né, de. Tudo que nós fizermos para o norte de Minas, para o e para o Mucuri, é sermos considerados com prioridade, porque muito ainda há de ser feito naquela região para empatar com o resto do Estado. E a gente sabe que os editais sempre propiciam viabilizar recursos para quem sempre tem mais qualidade de projetos, quem já desenvolveu ações. Ou seja, por si só, exclui aqueles que nunca tiveram recursos, que nunca tiveram projetos qualificados. Por justamente falta deles. Então, eu saio daqui desse, dessa nossa Assembleia Fiscaliza, feliz né, de saber do seu comprometimento com as nossas ações, tranquilo de que nós vamos pautar né, para que a SEMAIT possa nos ajudar em tudo que for possível e sei que os nobres colegas aqui, os deputados e deputadas, têm sido cada vez mais solidários e sensíveis a essas questões que eu tenho trazido, que é de promover a equidade para o norte de Minas. Então, só tenho que te agradecer. Né, e contar com esse apoio para o que vai de vir esses próximos seis meses. aí Muito obrigado. Muito obrigado ao deputado Ricardo Campos. E a gente, partindo agora para o encerramento, eu não vou fazer nenhuma pergunta e encaminhamento para a secretária. Nós já estamos aqui desde as nove horas da manhã. É, a secretária Marília e toda a sua equipe sempre disponível à Assembleia Legislativa, não somente na comissão de meio ambiente é, e mais uma vez Marília é, agradecer é, a sua presença sempre aqui na Assembleia, que solicitada a da sua equipe também sempre prestando as informações às comissões, à Assembleia Legislativa, é, dizer que esta comissão de meio ambiente tem confiança no trabalho que você tem exercido à frente da secretaria de todos os seus funcionários que estão de frente e todos os servidores do CISEMA que buscam fazer o melhor é, para atender é, a demanda da sociedade. Sabemos da dificuldade que é, é de agradarmos a, as questões ambientais e das questões de desenvolvimento econômico, né, que infelizmente umas chocam com a outra, mas a gente sabe da importância que são realmente de manter o nosso ambi meio ambiente, mas de sim gerar emprego e renda no nosso Estado então é, hoje fico feliz da, das participações que tivemos aqui hoje todos os deputados e deputadas de forma respeitosa é, com você é, buscando realmente entendendo a complexidade que é a secretaria de meio ambiente e buscando realmente o melhor para minas gerais eu falo que algumas reuniões às vezes a gente tem algumas é, pessoas exaltadas mas a gente sabe é da dificuldade que é hoje e é da insegurança jurídica que nós temos hoje para que um servidor coloque a sua assinatura e o seu CPF em uma decisão. Então a gente tem que trabalhar para que dê mais segurança jurídica a esses servidores, é, porque sempre há questionamentos, seja para o bem ou para o mal, os questionamentos sempre vão em cima dos servidores e tudo se coloca em cima da secretária. Mas nós sabemos que são os técnicos que estão ali no dia a dia, que têm a competência para estar colocando realmente o seu CPF nas suas decisões e eles sabem das suas responsabilidades, é que nós temos que buscar realmente ter um pouco mais de sensibilidade, que são pessoas humanas que estão ali colocando realmente é, e sempre com um salário é, muito baixo, que estão ali realmente buscando. Gerar emprego, gerar renda e manter o meio ambiente. Então é complicado, é difícil. Nós vamos discutir muito essas questões é, é, remuneratória dos servidores do SISEMA. O deputado Noraldino sempre briga muito nessa questão. Nós temos que realmente brigar com o governo do Estado é, nesse sentido, porque são os funcionários do SISEMA um dos maiores arrecadadores é, de recursos para o Estado. Então, a gente tem que ter essa sensibilidade de buscar, de correr atrás, é, para que a gente não perca o nosso funcionário. Nós vamos ter funcionário aposentando, nós temos funcionário deixando o Cisema, é porque a iniciativa privada é muito mais atrativa e não tem a responsabilidade de colocar o CPF e ter um julgamento ou pelo Ministério Público ou pelo Poder Judiciário. É, a gente tem acompanhado. As questões da Serra do Curral e muitas vezes, e cito no caso da Tamisa, todo o trâmite foi feito corretamente e aí sim tem os questionamentos é, judiciais. Então, eu quero agradecer mais uma vez. Tenho visto as ações é, da SEMAD é, realmente na fiscalização do desmatamento que a gente tem ocorrido no Estado, é, das fiscalizações das minerações irregulares e ilegais que tem no nosso Estado. Então, eu quero aqui agradecer mais uma vez, dizer da importância é, desta comissão e dessa casa em reconhecer os avanços que a gente tem tido em Minas Gerais. Então, finalizando, cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e da convidada, que é a nossa secretária Marília, determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.